Olá, olá! Seja muito bem-vindo! Está começando mais um Arguilicast diretamente do www.youtube.com/arguilicast. É isso mesmo? Eu sou o Gabriel Sakamoto e nas próximas 2 horas, é isso mesmo? 2 horas de programa juntinho com você que conecta aí no nosso link do YouTube, na nossa página do YouTube. Muitíssimo obrigado! Arguilicast de hoje chegando na edição de número 37, é a 37ª edição do programa mais top da web e você confere junto com a gente todas as segundas-feiras. E é claro, para que o seu começo de semana seja muito bom, seja muito bacana, para que você possa aí entrar junto com a gente nessa discussão sobre Arguile e também participar aí enviando o seu abraço, o seu beijo, representando a sua cidade, seu bairro, estado, enfim. Programa de hoje, como de costume, sempre especial, com participações ilustres, nossos participantes aí, que destinaram um pouco do seu tempo para estar junto com a gente aqui nessa segunda-feira e curtir um programa bem, mas bem bacana. Lembrando que esse é o programa aí de dezembro, estamos chegando na reta final, o ano está acabando, uma tristeza para muitos, uma alegria também para muitos, né? Muita gente está triste porque o ano em relação a... principalmente ao comércio, não foi muito bacana em todos os âmbitos, mas feliz de uma parte por poder descansar, curtir a família, curtir os amigos, poder aí visitar os parentes de longe, que não é o meu caso, né? Vou para o grandíssimo Paraná no final do ano para ver todo o pessoal. E o importante que até, pelo menos, né, garantimos até o dia 22 que você vai acompanhar o Arguilicast. A última edição deve chegar aí no dia 22. Quem sabe, possivelmente, uma edição no dia 29, mas vamos analisar, né, para ver se vai ter toda uma estrutura para poder fazer um programa aí de final de ano. Mas hoje, ou agora, dá um tchauzinho aí, pessoal, aqui, ó, na câmera número 2. Pessoas bonitas, pessoas jovens. E uma pessoa aqui que me dá medo, mas o cara é 100% coração. Muito bem, meus amigos. Começando as apresentações de hoje, lembrando que desde já você já pode mandar a sua mensagem no www.facebook.com/arguilicast. Então não perde tempo, manda a sua mensagem, seu salve, que a gente vai ler aqui com certeza, com muito carinho e agradecendo já a sua participação aqui no nosso programa. No lado esquerdo, né? Porque no YouTube, celular, tablet, computador, notebook, Smart TV, tudo você pode ver o Arguilicast. E hoje recebemos aí, começando pelo lado esquerdo, Leandro Soares LD, também conhecido como Blade da Ruca Soares. LD, Blade, muito obrigado pela sua participação, seja muito bem-vindo ao Arguilicast. Tudo bem? Boa noite, Saca, boa noite a todos aí dos telespectadores. Muito obrigado aí pelo convite, é uma honra e um prazer estar aqui hoje com você, na presença aí também dos nossos companheiros aqui. E é isso aí, vamos aí. E pode ficar tranquilo que eu não mordo, não bato, só tenho um tamanho, mas sou um coração de um chihuahua. É aquela coisa, né? Aparenta ser um monstro, né? Mas geralmente essas pessoas que são grandes, né, que você fica com medo, o coração é molinho, né? É, igual coração de mãe. Obrigado, LD. Nosso segundo participante de hoje, né, representando aí a Suede Tabacaria, parceiro, né, aqui do Arguilicast, sempre batendo altos papos com essa pessoa fantástica, que é Renato Evandro. Renatão. Boa noite, Saca. Boa noite a todo mundo. É um prazer ter recebido esse convite seu, participar aí com a galera, bater um papo legal. Tava devendo, né? Tava devendo. Finalmente a gente conseguiu marcar, tô aqui, né, pra gente conversar. Eu falei, antes do fim do ano, né? Antes, não posso fazer isso em 2015, pô. A gente tá falando, a gente conversou tanto, negociei tanto o passe aqui do Renato pra certeza. Mim hoje. A negociação foi acirrada, assim, tinha gente que tava, pá, e conseguimos fechar. Era ciúmes do Wagner, ele não queria deixar você vir pra cá. Não queria deixar, né? Muito bem, obrigado, Renato. Obrigado a você, Saca. Completando nosso trio de ferro desta segunda-feira, ela aí que, né, tá um pouco tímida, mas eu sei que vai falar muito, né, LD que já conhece um pouco, mentira, essa pessoa. Gente, é mentira. Que conhece há pouco tempo, mas já considera pacas, né, como dizem. Considera e fala, hein, eu só gosto de falar, eu tô assustado aqui já, viu. Ô, maldade. Acho que hoje vai ter que ir até 1h da manhã o programa. Ô, louco! Ela que é representante da Blue Bee, né, da Blue Bee Brasil aí, trazendo um tabaco novo no mercado, a Dani Grocha. Dani,
Tudo bem? Boa noite, pessoal. Obrigada, Saca, pelo convite. Gente, é mentira, eu não falo tanto assim, eu sou extremamente tímida. Obrigada. É a mesma situação do LD, né? Parece que não fala, mas fala muito. fala bastante. E a Dani, que está acompanhada aqui hoje, né, do Sadek. Muito obrigado, Sadek. Ele que é o cara que manda, né, da Blue Bee, né? Ele que manda prender, manda soltar. Exatamente, ele manda. Obrigado, e a gente, Sadek, cumpre. Que está conhecendo um pouco aí da nossa estrutura. Tudo bem, Sadek? Tudo bom, boa noite para você, para todo mundo que está assistindo também seu programa agora. Agradeço o convite e vamos com sotaque português e árabe nós juntos. Mas ver mas como eu que gosto vai disso. Sair. A interação dos árabes para cada vez mais, né, fazer essa conexão mais perfeita, né, do que nunca. Né? Obrigado, Sadek. Obrigado a vocês. E é isso aí, meus amigos. Programa de número 37 hoje com Leandro Soares, LD, o Blade, Renato Evandro, da Suede, e também a Dani Grosch aí da Blue Bee Brasil. Pra vocês, meu querido amigo do ArguileCast. Já mandou sua mensagem? Ainda não mandou? Tem bastante tempo, mas não perca, né? Não fique de fora para mandar sua mensagem no www.facebook.com/ArguileCast. Vamos receber com muito carinho a sua mensagem nesta segunda-feira. Lembrando que hoje estamos aqui com Queen of Sex. É isso mesmo. Queen of Sex para vocês, mostrando aí a imagem do Queen of Sex, um sabor da linha Bold da Starbucks. Você que gosta da Starbucks aí, está conhecendo ou já conhece o sabor Queen of Sex da linha Bold. E a linha Bold, né, todos os sabores levam essa lata aí de cor preta. Então, para diferenciar a linha normal, a linha regular, para a linha Bold, aqui no ArguileCast, um sabor bem bacana, que os nossos convidados e eu também vou opinar durante o nosso intervalo. Mas vamos falar dos assuntos de hoje, né? Vamos explicar os assuntos de hoje. Chegando em dezembro, chegando época aí de Natal, nosso primeiro assunto é referente a presentes para o Natal. Você, né, fumante de arguile, é igual uma criança, né? Adora comprar, adora gastar, não pode deixar de passar numa loja e pegar alguma coisinha, porque sempre quer garantir uma coisa nova, ou até mesmo, né, ver um difusor, ver um tabaco. Mas aí, os presentes mais pesados, como o arguile, requerem um ajuste de dinheiro bacana, né? Não é todo dia que você pode comprar um arguile. Então a gente vai falar de presentes para o Natal, que, como eu conversei aqui com o pessoal, podem ser desde produtos, né, objetos, até mesmo uma coisa mais mental, mais psicológica, uma mensagem, né, Lider? Então, acho exato, que uma existe revista, né, também. Exato. Interessante. Existem N formas de presentear alguém e também de se presentear. Então, vamos falar para os nossos amigos o que seria bacanas, quais seriam os presentes legais, bacanas, que eles indicariam para os amigos, para você também, amigo do ArguileCast, e que eles gostariam também de receber. No segundo assunto, também referente ao mês de dezembro, 2015 já está aí. E 2014 passou como uma ventania, muito rápido, como um furacão. Então a gente vai falar das expectativas para 2015. No último programa do ano, a gente vai fazer um balanço, né? Mas desde já, porque o ano já acabou, né? Já acabou para nós, né? Acabou, a gente agora, só continua, né, os trabalhos. Vai piscar o olho e acabou. Mas a cabeça já tá em 2015, né? Tanto aqui no ArguileCast, mas como na Ruca Soares, na Suede, né, na Blue Bee, a visão, né, todo o pensamento já está voltado para o próximo ano. Então a gente vai falar um pouco das expectativas em 2015, tanto no quesito que tange a nós fumantes de arguile, podemos citar a própria lei, né, até mesmo essa parte comercial, para falar o que cada um dos nossos convidados espera, e aguarda a sua mensagem também, para saber o que você está achando do ano e o que você já está planejando para 2015, seja da área do comércio, seja da área mesmo do hobby, da cultura, da tradição aqui do arguile. Tá tudo bem, pessoal? Estão bem instalados? Tranquilo. Estão se sentindo tranquilos, bem? Tranquilo, tudo em ordem. Tudo ótimo. Ó, daqui a pouquinho, aliás, eu vou já liberar agora, para vocês mandarem os abraços, né? Alguém recebeu mensagem aí? Tem bastante mensagem, bastante gente aí pedindo para mandar um abraço aí. Pessoal, galera aí que tá assistindo a gente aí, família inteira também assistindo. Quer falar lá algum nome aí, LD? Ah, quero mandar um abraço especialmente aí, começando aí pela minha família, né, que tá me assistindo aí também. Família tá assistindo? Tá, tá. Demais. Os nossos amigos aí, os clientes lá da loja também, todo o pessoal lá, os parceiros também do blog aí,
do Zé Fumaça, também o pessoal do Roca Family. Mandar também um abraço pros clientes lá, os meninos lá do grupo, lá do WhatsApp lá, o Juan, o Tairo. Pelo amor de Deus, tá aí o abraço de vocês, Kaique, o Pedrinho, o Genji, tá tudo lá. E também mandar um abraço pros amigos aí, os lojistas também, né? O Léo da Rockstory aí, que eu estive onde com ele, o Danilo lá da Mia, também o Israel, que sem palavra também, parceiraço meu. Grande o brother. O Lucas da Smoke Loves. Ah, os lojistas em geral também, o Lucas da Utopia. Todo mundo aí, tá? Um abraço mandado pra todo mundo. Se eu esqueci alguém, desculpa, pelo amor de Deus. Tem, tô nervoso. Tem o intervalo e tem o final ainda, né? E falando em lojistas, né? Neste final de semana, nós vamos estar presentes lá num um evento de encerramento, né? Da Ju Tabacaria, em parceria com a Masaya. Então vai ser bem bacana pra rever grandes amigos, conhecer aquelas pessoas que nós conhecemos somente pela internet, o que já é bacana, né? Não deixa de ser uma oportunidade ruim. E comemorar o final de ano. Confraternizar, né? É, a confraternização, né? Mas eu falo, pelas pessoas que vão estar lá, vai ser uma bagunça. Como sempre, né? Sem fim, sem hora, sem lugar. Não, com lugar, né? Mas sem hora pra acabar, enfim, mas vai ser muito bacana. Renatão, algum abraço aí que você quer mandar? Bom, mandar um abraço aí, principalmente pros meus pais que estão vendo, pros meus amigos aí que me aguentaram o ano inteiro de curso. Mandar um abraço especial para pro Rafa e pra C, que enche o saco deles lá direto. Mandar um abraço também pro Vini, né, que é parceiro, meu brother. Vini Oliveira. E pro Wagner, né? Tem jeito. Não pode esquecer, né? Não pode esquecer do chefe. Senhor irmão, Wagner Santilli, né? É, com certeza. Caso, né, não se lembre de alguns outros nomes, né? A gente vai dar mais oportunidade. E Dani? A lista é grande, mas vamos lá. Pega a cola. Bom, um beijo, um abraço aí pra minha família também, que está aí me prestigiando. Pro Israel, né, tá aí, tá dado. Pro Thiago, da Vueta. Pro Léo também. Gente, pra todos que estiverem aí assistindo, vai, vou resumir assim. Um beijo. Muito bem. É isso aí, galera. Vão mandando as suas mensagens, interagindo com a nossa página. O programa hoje promete muitos assuntos legais. Lembrando, né, que o ArguileCast é um oferecimento aí dos nossos grandes parceiros aí, a Amazon Ruka, faça parte aí da família Amazon, siga lá no Instagram, Amazon Ruka, Brazuca também com os acessórios aí para a nossa sessão, tem abafadores, mangueiras, papel alumínio, tem até a Arguilha agora da Brazuca, o Coco Beast junto com a gente, né, a gente está usando aí, fazendo bons testes aí com o Coco Beast Boomer aí, usando no nosso Calud. Mas também tem o Darkman, que a gente já usou bastante e vai voltar a usar na semana que vem, terminando os testes hoje com o Coco Beast Boomer. Sem esquecer da Mucabo, os ossos oficiais aqui do nosso programa, os Predators montados aí, junto com o Calude da nossa querida de Rufa Tobacco, através aí do Paulo Silvano, da Lisa Silvano, da Paulinha Silvano, que nos trazem esse acessório que é sucesso em todo o mundo. Sem esquecer da loja oficial, que é a Premium Arguiles, aqui do nosso querido Cadu Carvalho, onde estamos localizados, aqui na Vila Prudente, São Paulo, Zona Leste. E também o Xixa Glass. Xixa Glass aí com opções bacanas, a gente usa aí diariamente, não, né? Semanalmente no nosso programa, as jumbos, né? A vermelha e a branca. E também o vaso sino transparente, é com alguns detalhes para dar um toque bem bacana pro setup, que complementa, né, com aí a Starbus, nosso tabaco oficial, hoje trazendo para vocês o sabor Queen of Sex e também com o novo banner que você confere desde a semana passada. Então é isso, nosso primeiro assunto, vamos já falar dele, presentes para o Natal. Começar com o Renatão. Renatão, Natal para você é uma época boa? É ruim? Como você vê, assim, a época do Natal? É, Natal é sempre, desde pequenininho, uma época muito boa, porque se reúne família, se reúne pessoal que você não vê há um bom tempo, pra festejar. Também tem aquele espírito, né, de Natal, né, que todo mundo, uns se matam no meio do ano, um briga com o irmão, briga com o pai, briga com a família, mas tá lá todo mundo junto, todo mundo curtindo. E em relação ao Arguile, já nos presentes, né? Porque todo mundo quer também receber, mas também tem pessoas que gostam de dar presentes, né? De presentear as pessoas.
Você já tá pensando em algo para comprar para você mesmo? Ou até mesmo uma questão mais social da coisa? Você está pensando em melhorar como profissional? Qual que é o seu presente aí pro ano de Natal no ano de 2014? É, o presente de Natal eu tô recebendo, né, desde do reconhecimento aí das coisas que a gente vai fazendo no decorrer do ano, a satisfação das pessoas que a gente tá alcançando. Foi um grande presente de Natal de saber que os produtos que a gente desenvolve lá já, pô, tá indo pra Europa, então, meu, é um reconhecimento do caramba. E, assim, eu acho que é mais pra Natal mesmo, pra mim, é mais a parte sentimental da coisa, né, então... Pra mim é importante você presentear a outra pessoa com alguma coisa que faça bem. Trazer esse espírito todo que envolve o Natal e fazer o outro feliz, né? Você passar essa mensagem pra pessoa. Com certeza. Mas no caso de um presente mesmo, vamos falar de um objeto aí, LD. Algo que você fala assim, pô, saca, seria bacana agora se eu me presenteasse com algum produto, algum... O que vem à tua cabeça, assim? Ah, eu queria, no momento, ganhar uma cesta cheia de essência, vários sabores. Opa, as ideias surgiram, né? O pessoal, aniversário aí, ó, já tá chegando também, Natal. Quando que é o teu aniversário? Dia 16 de dezembro. Olha só, hein? O bom que é mais de uma semana, né, antes do Natal, então... Não tem desculpa pra não dar dois presentes, né? Dois presentes. Se quiser dar os dois juntos também, não tem problema, pessoal. Aceito receber no Natal, no aniversário. Mas o bacana mesmo seria a cesta, assim, pra mim, eu ficaria muito feliz. E o que eu vejo também, muita gente, assim, quando é final de ano, é época de 13º, então muita gente saindo já, tipo, na loja, procurando, assim, montar, a maioria, o pessoal, assim, os rapazes mesmo, os meninos, montar um narguilé pra dar pra namorada de presente, e muita procura, tipo, ah, quero um petite rosa, uma mangueirinha rosa... Que minha namorada tá começando a fumar agora também. Então já é interessante, né? Porque já junta todo mundo no Natal, aquela festa, a confraternização. E por que não já aproveitar e fazer uma sessão também, família, com a namorada, com os amigos, primo, parente, é bacana também. É, porque de uma forma generalizada, quando você dá um presente pra alguém em relação ao narguilé, né, Dani? Você tá também ganhando, né? Fazendo parte desse presente, né? Porque... dificilmente você vai dar um presente e a pessoa não vai te chamar, né, pra fumar. Ainda mais você que presenteou ela, né, nessa deck. Você vai lá, a Dani ganha um presente do Renato. E a Dani não vai chamar o Renato pra fumar uma sessão de narguilé, sendo que esse é o grande X da questão do narguilé, que é juntar as pessoas, né? Então, querendo ou não, podem dar o presente e pode ter certeza que vai poder usufruir, né? Junto com a pessoa. Com certeza. Você tem algum presente aí, Dani, em mente? Bom, eu já arrumei aqui, né? Na verdade, eu vou presentear o Lelê aí com uma cesta, então, da Unovi. Já se deu bem. Aí, já começou bem o programa. Bom. Aí eu vou ficar guardando o convite pra sessão. Mas não... E você? O que você gostaria de... Bom, na verdade, acho que um pouquinho mais de oportunidade. Né, eu vou para um outro lado. Eu acho que todas as marcas que estão chegando aí merecem aí essa oportunidade de entrar no mercado, ganhar um espaço. E é isso. Na minha concepção, na verdade, eu gostaria de oportunidade não só para nós, que somos novos no mercado, mas para as outras marcas também. E como doação, na verdade, apresentei pro Lelê aí a cesta. Eu quero uma cesta, hein? Ué, não... Opa, então tá bom. White Lady, hein? Não esquece, White Lady. Não foi nada armado, hein? Já ganhou um presentão, hein, Lelê? Verdade, peguei o gancho aí, ó. Vamos estrear lá no Gil, já te presente. Verdade, vamos lá, Gil. Nessa época é muito corrido, né? Tudo. Porque os presentes, o pessoal deixa tudo pra última hora, né? Eu não sei se é coisa de nós, brasileiros, mas acredito que no mundo inteiro deve ter aquela correria pra garantir não necessariamente algo... valioso no lado financeiro, mas valioso no lado sentimental, né? Porque uma lembrança significa que você pensou na pessoa. A lembrança, né? Você lembrou dela em algum momento e presenteou ela de alguma forma, né? Pode ser um bombom, pode ser uma caixa de bombom, pode ser uma cesta. É o valor sentimental. É o valor sentimental da coisa, né? E todo mundo corre atrás agora na época, não, principalmente para garantir um final de ano junto com a virada, com todo o armamento, né, em ordem, né? Exatamente. Como é que tá lá na Ruca Soares?
Ah, lá tá bacana. Inclusive, até mandar um abraço aí pro meu querido e grande amigo aí, o Franco, da Ruca Prêmio aí, a marca nova no mercado. O Airflow, que leva, que o próprio prato leva o apelido, a alcunha desse... Acabou de encalhar Blade e pegou mesmo agora, não adianta. O pessoal só me conhece por Blade. O pessoal me chama no WhatsApp, vai na loja Blade, ninguém me chama mais por Leandro, é tudo Blade agora. Ele lançou também uns pratos aí agora, uma cor bacana rosa, pensando no final de ano nas meninas também. Porque querendo ou não, foi um público que cresceu bastante também. Que antigamente, tipo, há um ano atrás mesmo, por exemplo, você via mais rapazes, homens, fumando, os camaradas, amigos. E agora não, agora já tem bastante menina já envolvida também no meio. E assim, é bacana também, não só na questão, tipo assim, de produtos, voltado também para esse público, que a gente não pode deixar de esquecer também, né? Bacana. É, que, querendo ou não, não é que foi esquecido no começo, mas o foco era outro, né? Exato, o foco exatamente. Era em produção, em ter realmente o produto nas lojas, e aí vai segmentando, né? Aí vai criando cores, né? Criando possibilidades, mas é um público que jamais pode ser deixado de fora, porque as mulheres, eu falo, uma mulher, quando ela coloca em mente que vai fazer um bom arguile, você dificilmente vai alcançar o nível dela. Porque o nível de perfeição é tão grande. Porque eu penso até como se fosse uma maquiagem. É pra fazer sem ter nenhum borrão nem nada. Então o arguile também, quando a mulher faz um arguile sensacional. As meninas, quando vêm aqui, eu sempre falo, elas são craques. Elas dão. Toda vez que eu encontro, elas fazem um roche, assim, aquele alumínio lisinho, ou quando usa o calude, limpinho. Verdade. E na questão do homem é tudo largado, né? Faz tudo quanto é jeito. Não, mas a gente também se empenha em fazer o melhor, né? Com mas certeza. As meninas, elas... Além e as compras também, né? As compras são certeiras, né? Ela já vai direto daquilo. Porque, ao contrário, né? Porque quando o moleque compra sapato, né, Dani? Compra um punhado, né? De 20 sapatos. Mas na hora de comprar coisas relacionadas ao arguile... Ela já vai, eu quero esse prato, acho essa mangueira. Acho que são mais decididas, né? É que pra nós, eu não sei dizer, mas pra nós parece que é um parque de diversão, porque a gente não sabe qual é o primeiro brinquedo que a gente vai entrar. Com certeza. Acho que as meninas, elas são mais certeiras, elas já viram a gente se confundindo tanto, que ela fala, não, eu já vou com a cabeça já. Mulher, no geral, é mais detalhista que homem, né? Manda um abraço pra Juliana, ela veio aí semana retrasada, uma das que a gente vai lá na loja, fui lá, tive o prazer de conhecer ela, fizemos uma sessão. Gente boa, meu, e eu fico assim, parece que tem menina que entende mais que homem. Você vê, essas meninas, elas são perfeccionistas ao extremo. Elas olham, não, que tem que ser assim, assim, assado. Tem que combinar e não tá legal. Homem não, homem já monta um arguile. Às vezes tá com os amigos, quer fumar. Só quer fumar. Eu sou do fumar, tipo tá bom, que, demais. Meu, montou, pronto. Vambora, bater papo e fumar a noite inteira. Mas mulher não, mulher já é mais detalhista mesmo nesse quesito, assim, estética, né? Falando na parte estética. E no geral, o que vocês acham que vai ser uma grande procura? Que já tá sendo e que... pode vir a ser uma grande procura aí nesses últimos dias do ano. Hein, Renatão? Algum produto específico? Ou só, sei lá, saca, eu acho que fogareiro, por exemplo, que o pessoal costuma queimar, vai comprar mais. A procura, assim, sempre, principalmente, tipo, tipo de público que mais procura, né, que são esses narguilés pequenos, que tá fazendo muito sucesso, o pessoal vai atrás, que é o que a pessoa tem no momento, né? Que ela tá começando ou que ela já tá subindo em um nível a mais. Então, acho que é mais essa questão dos narguilés pequenos, as cerâmicas também, que nem o Blade falou. Hoje em dia já tem bastante tipo de cerâmica que o pessoal pode ir atrás para procurar, tem bastante variedade. As essências que o pessoal procura bastante, é uma coisa de praxe, né? Que vai lá, então, final de ano, no estoque, é festa, é Natal. Festa, é final... vamos todo mundo pra praia, já faz, já ajuda vai... todo mundo, vamos fazer uma vaquinha aqui, pegar bastante carvão e essência pra passar o final de ano tranquilo. É bacana isso mesmo. E você, Dani? Você não é lojista, mas trabalha com, né, distribuição. Bom, espero que as essências, né, principalmente a minha, esteja aí nesse mar de vendas. Mas com certeza, né? A minha opinião é realmente essa. As essências têm uma procura muito grande, porque o pessoal compra e compra muito, e já comprei bastante também, já fui de comprar bastante e sobrar. Com certeza. Aquela coisa, você compra sempre no medo... Meu, se acabar lá no meio de um sítio que fica longe de tudo, então você vai e compra um monte. Você compra o triplo do que aí você queria. Aí você sobra comprar. Pro carnaval, sobra, né, pra você fumar todo janeiro, todo fevereiro. Aí você fala, putz, podia ter feito uma compra mais organizada, né? Então a minha dica pro pessoal, assim,
que eu falo, que envolve, né, o meu presente, é mais ter mais consciência nas ações, né? Então, até mesmo na hora de comprar, no ato da compra, ter um pensamento mais lógico, mais racional da coisa e menos emocional, né? Fala, não, ah, quero levar um fumo de limão com menta. Ah, dois tá bom. Aí chega o amigo, não, leva cinco. Ah, vamos levar cinco então, né? É isso mesmo. É aquela coisa, é bom por um lado que os lojistas saem felizes. Mas pode ser que ele não volte depois de um bom tempo, né? Exatamente. E às vezes numa compra nova, ele encontra um produto bacana e aí ele já vai fazendo a própria cesta, né? A cesta ele vai remontando, ele vai colocando produtos novos junto com aquilo que ele precisa. Então eu acho que consciência nos atos é muito importante nesse final de ano. Uma outra coisa que eu não sei de vocês, mas o que eu vi bastante à procura é fogareiro. Sim. Principalmente o pessoal que... Porque agora, final de ano, todo mundo quer um lugarzinho para poder viajar. E o que eu achei muito interessante, assim, esse finalzinho de ano agora, é a procura que a maioria do pessoal vai para sítio, praia. E assim, o pessoal tem uns fogareiros, normalmente a maioria é 110. E quando você vai pro litoral, é tudo 220. Então, meu, essa semana na loja que foi de gente procurando fogareiro 220, por causa de feriado e final de ano, foi incrível. Incrível. Eu falo, porque fogareiro é um item essencial da coisa e que eu acho que precisa ter um cuidado, né? Tem que se dedicar ao fogareiro, porque geralmente, né, nós aqui usamos carvões de coco, né? Os nossos amigos que nos assistem também usam carvões de coco e tem que ser um fogareiro, né? Não tem como, né? Que gera uma quantidade de calor muito boa, então é primordial. É, porque ficar acendendo também no fogão, e sai pra praia, normalmente fogão de praia é aqueles duas bocas, aí você já quer fazer aquela macarronada. Pros aí você já faz aquela sujeira legal. Aquela sujeira de macarrão, macarrão de coco. Aí a tia reclamando que você tá acendendo carvão ali do lado da macarronada dela, e aí você briga com a tia falando que não é hora pra cozinhar, que é muito cedo pra fazer o macarrão. Então, pra que todo mundo viva em harmonia, viva o momento de Natal, né? O espírito de Natal. Compre um fogareiro. Além de evitar brigas, você vai ter um macarrão. Você vai, além de não ter brigas, não estragar o macarrão, você vai ter boas sessões, isso é garantido, né? Porque a gente, uma vez eu fui para um sítio com o pessoal, a gente acabou esquecendo o que a gente fez. Acendeu a churrasqueira, meu, não tinha opção, colocava o carvão de coco lá dentro com o carvão mesmo vegetal. E era o que tinha. Deixar de fumar, a gente não ia deixar. Muitas vezes eu já fiz isso, e não é mentira. Muitas vezes que aconteceu. Putz, cara, o carvão tá lá e no fogareiro tá. Quebrou a resistência. Estourou a resistência. Aí você fala, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu ia, comprava um saco de carvão, às vezes dois, aquela coisa de comprar essência. Comprava dois, achando que carvão de 3 quilos lá, dava pra esquentar, fazer um churrasco por umas 4, 5 horas. Dois boi. É, acender carvão, a gente fica na dúvida. Não, pega mais um. E aí acendia a churrasqueira, todo aquele trabalho pra acender três peças de carvão, cara. E aí quando eu via... E eu falo, fogareiro é uma invenção. Eu acho que a melhor invenção pro argileiro. Porque essência tem de tudo quanto é tipo. Qualquer marca, né? Tem várias marcas, você pode atender. Arguile também. Roche também. Mas o fogareiro não tem marca, ele tem uma funcionalidade extrema. É de suma importância que hoje eu ando com um, mesmo sabendo que 3 pessoas vão levar cada um. Que é aquela, não pode faltar, não pode faltar. Porque eu já tentei acender no... Quando a gente fumava, né, o famoso ZG, que era bolacha que dava pra acender no fogão. Ou até mesmo os como diz o Mukai, né, o Parva. Parva. Mas hoje o carvão de coco, eu vi uma foto hoje que até a legenda foi as mães inspira. Que é me deixar a mãe louca da vida de usar o fogão. E eu já fiz o teste e falo assim, eu não vou deixar a minha mãe louca, ou enfim, quem morar na minha casa. Eu vou deixar eu mesmo louco de passar raiva de ter que acender ali pro negócio. Fora o tempo de espera, né? Fora os 15 minutos. Por aí. Mais ou menos. E no fogareiro, 6, 7... Tranquilo, né? Tranquilo. Nem precisa... a dica aí pro fabricante, de fogareiro. Pelo amor de Deus, invente logo esse bivolt aí que eu já não aguento mais. Portátil também. Portátil, que eu já pensei que você vai na praia. Então, o portátil, eu vou fazer aquisição, Renato. Porque aquele é a gás, né? Você coloca. Sim, o gás, com troca certeza. O refil. R$10 você compra um refil novo. Eu acho que é, não sei o preço médio, mas eu já paguei um R$10. E aí você vai lá, troca, dá pra esquentar muitos carvões. Não, com certeza. Você vai na praia, você quer fumar na praia, às vezes você não encontra um... Uma tomada, o que você vai fazer?
É, pra você, amigo do Orgilcast, que tá nos assistindo, fogareira a gás é uma boa alternativa. Independente, não seja a sua praia, né? Às vezes você tá num sítio, que você tá num lugar mais distante isolado. Da casa, né? Mais isolado, você tá ali, enfim, perto da piscina, que às vezes talvez não seja perto de uma tomada. Uhum. Mas vale a pena, porque você acende onde você quiser. Fazendo, né, um manuseio bacana do produto para não ter problema, não ter nenhum tipo de risco as pessoas que estão ali em volta, né? Mas é um tipo de produto que eu acho que vale muito a pena mesmo para esse Natal. Os arguiles nem tanto, né? Os setups, eles não chegam a ser uns presentes, porque o pessoal, eles vão comprando ao longo do ano, né? É, vai comprando, cada um vai montando do jeito que quer. E até mesmo, eu falo assim, um grande benefício das lojas, de todas elas, né? É a facilidade do parcelamento, né? Então você não precisa juntar todo um dinheiro ao longo do ano para comprar só no Natal, né? Exatamente. Então você pode usufruir dos benefícios para poder comprar o setup a hora que você quiser. É, e setup também é uma coisa assim que dificilmente a pessoa, vou montar esse e ficar com esse para sempre. Não, normalmente a pessoa vai trocando, ou então quando a pessoa já tem um poder aquisitivo melhor, ela costuma, tem um esse, vou montar agora um outro. Tem um grande, vou pegar um pequeno. Exatamente. Que nem o Renato, né? Você que falou, né, Renatão? Da procura dos pequenos, né? Não, principalmente... Tem pequenos que hoje você consegue encaixar, tem alguns que são customizados, então tipo, você compra um pequeno, depois você consegue customizar ele para ficar grande, e é bem interessante, cara. É bem interessante porque é uma coisa mais pessoal, né, essa questão de narguilha. É, e o legal, né, e querendo ou não, né, o legal disso tudo é que há procura pelos arguiles melhores, né? Pelos, não melhores, né? Mas com materiais de maior qualidade. Mas vocês, eu vejo isso, né? Conversando com lojistas, que os chineses são vendas absurdas. Não, é venda garantida, né, cara? É. Não tem jeito. E nesse final de ano aumenta muito mais, né? Porque ele é facilmente substituível, né? Porque quebrou um vaso ou enferrujou. Então vejo que muita gente está vendendo bastante chinês. Pelo trabalho. Custo também, né? Algo de entrada, porque ninguém quer começar. Vou começar já com um Amazon. Tipo, não. A pessoa começa e também o legal é isso. A pessoa sentir a evolução. Começar com um chinês simples. Aí parte para um pequeno, mais simples. Mas de uma qualidade melhor. Aí chega já num grande, num de madeira. A pessoa vai sentindo a diferença. É, né? Porque é legal o mercado isso. Em geral hoje de narguilha está com uma variedade muito grande. Tanto os usinados, quanto os... Já completo, tá muito bacana mesmo. Isso é interessante não só para lojista, mas também para o público em geral, né? Que tem uma variedade de escolha, não fica preso só em determinada marca. Isso é bacana para todo mundo. É, no mercado porque, em geral. Querendo ou não, né? A gente não pode ser hipócrita de dizer que o que vale bastante no final das contas, em muitos casos, é o valor. É, com certeza. Você pega, você com 100 reais você consegue comprar um narguilé pequeno chinesinho, uma essência boa. Carvão, bom. E, cara, isso aí o pessoal vai procurar muito, né? Não tem como. É igual os carvões de pólvora. Eles têm uma procura absurda. Absurda. Se você for ver hoje o que sai de carvão de coco pro que sai carvão de pólvora, é coisa surreal. É, o que não a gente tenta através do programa não é dizer que, nossa, abominamos carvões de pólvora ou produtos. Eu respeito totalmente o uso das pessoas, elas fazem o que bem entender com o que ganham, né? Gastam da forma que achar mais conveniente. Mas o que a gente tenta passar é que existe formas de melhorar cada vez mais. Sim. É igual você gosta de cozinhar. Aí você faz a sua comida e acha super boa. Ela é boa, mas existem formas de você receber dicas e poder melhorar. Né? Não tô falando que nós somos como se fossem os super chefes aqui da gastronomia. Mas a gente já viveu um pouquinho. Exatamente. E pode passar essa informação adiante. Que acho que é o principal objetivo, né, do programa. É, dar oportunidade, né, pra pessoa, tipo, ver que ela consegue melhorar, ver que ela tem espaço, que ela consegue, pô, legal, esse daqui, eu não tô usando certo isso, ou, tipo, eu vou conseguir, se eu comprar aquele outro produto vai ficar melhor. Então, tipo, é bom pra pessoa, né? É bom pra esse tipo. Na loja, assim, sai bastante carvão de pólvora. O legal é você ver, assim, a pessoa evoluindo. Tem gente que vai e compra um carvão de pólvora. Hoje em dia, meu, já tem carvão de coco acessível, o Boomer mesmo. Tem a caixa de 1 kg e tem a caixa com 15 unidades. Então, sempre quando vai um cliente, vem um carvão bolachão, não sei o quê... Fala, tem esse aqui, já usou carvão de coco. A gente tenta passar não só pensando na loja, mas também na experiência. Fala, tem esse aqui que é de coco, é uma caixinha pequena, vem 15 peças, é interessante.
A diferença de preço não é nada gritante. É quase o mesmo preço ali. Ou se quiser, leva metade de um, metade de outro para fazer o teste, né? Exatamente. Aí as pessoas vai, faz o teste, leva. Ah, vou levar esse burmer aqui pequenininho. Só compra, gosta. Pô, aquele carvão é bacana, durou bastante. O outro não dura muito. Então é bacana. A gente sempre tenta passar a experiência não só como lojista, mas também a gente quer como não fumante, só para os nossos clientes. Como arguileiro. É, porque a intenção também na arguile tem a parte comercial, lógico. Não vou mentir, é óbvio. Eu vivo disso, eu tenho que vender. Se ele falar que ele vai comprar 20 essências, você não vai falar compra 15 porque eu não quero. Não, mas a gente tenta encaminhar. Que é hipocrisia, né? É lógico, é hipocrisia. A gente tenta encaminhar a pessoa. Na oportunidade de dar uma dica. Exatamente, para ela ver que tem algo acessível para ela, que com uma qualidade... É, até mesmo para satisfazer o cliente, né? Porque você fideliza dessa forma, né? Exatamente. Com certeza. Pois não, pode então, terminar. Porque assim, a pessoa começa, fuma uma cama de pó, aí compra uma essência, uma premium melhorzinha, aí tipo, não senti diferença. É. Não, mas às vezes não é. Carvão, né? Ela fala, às vezes não é só a questão que você não sente diferença, porque às vezes é o carvão que você está usando, às vezes é o narguile. Aí você começa a instruir a pessoa, a passar a sua experiência, a pessoa não, começa a concordar e vê que você não está pensando só no lado comercial. Está pensando no lado de também, um amigo, né? Exatamente, de fidelizar o cliente, mostrar para ela algo melhor. Porque eu mesmo fico feliz quando eu vou, tipo, em uma loja, vou comprar um tênis, a pessoa fala, tem esse tênis, mas tem esse aqui que é mais confortável, a diferença é pouca. Então eu sinto bem quando o vendedor me dá essa atenção, me mostra uma opção. Então eu também tento passar isso para o meu cliente. Dá um respaldo sincero. Exatamente. Né? Você vê com seriedade. Eu não vou chegar, o cara, quero um carvão de pobre, falar, não, pega esse aqui de 2 kg, que é melhor. Não, a gente tem que ser também, trabalhar com a realidade da pessoa. A gente tem que sondar o cliente. É, não vai oferecer um argile de 100 reais porque vende mais rápido, ou não vai oferecer o mais caro também porque exatamente, você quer ganhar mais dinheiro? Não, tem que sempre buscar o equilíbrio. Né? Tem que ser profissional acima de tudo. E o que eu gosto é que eu acredito que muitas, 90% das lojas, eles têm essa parte de orientar. Sim. Na hora que é conveniente, que é bacana. Porque também você não pode atravessar o cliente e falar, não, sua compra tá toda errada, eu vou fazer sua compra. Peraí. Então não posso escolher. Então o cliente não pode escolher. Também não é isso, né? Porque tem que ter. Você tem que ver as enxergar as brechas e saber utilizar elas, né? Da melhor forma possível, né? A favor, né? Dani, há quanto tempo que você tá fumando arguile? Ah, é recente, gente. Eu ainda não. Meses? Ou chegou a ano já? Não, meses. Assim... Consegue quantificar aí quantos meses? Agora é um pouco mais constante com a Blue Bee, né? Mais lá na minha mocidade, aquelas baladas árabes, assim, mas não tenho ainda essa propriedade, né? Na verdade, assim, para estar expondo ou então passando informações. Na verdade, eu aproveito muito as informações que são passadas aí, tanto através do programa quanto dos próprios lojistas. Acho interessante as colocações aqui que vocês estão aí passando adiante, justamente porque eu acho que o consumo é muito. E, ao mesmo tempo, eu também sinto que não é tão acessível para algumas pessoas. Então, é legal, né? Outras marcas chegando, dando mais oportunidade, com valores mais acessíveis. Esse feedback que vocês acabam passando para os clientes também, pela substituição, ou seja, acabou de ser citado. Existe um carvão que ele é um pouquinho superior, com uma diferença simbólica. Então, vale a pena você fazer essa conversão, né? Entre custo-benefício. Então, eu acho legal, né? Eu acabo aprendendo mesmo com vocês. Eu não tenho tanta propriedade, mas eu chego lá. Depois você me convida. mas trabalhando agora com o mercado, você consegue ver, né? Marcas sim, em sim, alta. Sim, consigo. Você consegue ver facilmente marcas que estão aí expondo em eventos, sim, própria sim, internet, sim, né? Então consigo, eu consigo acompanhar e acabo participando também, sim, né? Então, para mim é muito importante. E tá positivo, na sua opinião, hoje, a divulgação, as marcas? Ah, eu vejo bastante esforço, eu vejo bastante esforço, bastante marketing, o pessoal tá buscando espaço, os clientes, assim, consumidores finais, assim, de loja, eu acho que eles estão um pouquinho mais abertos para as novidades. Acho que estão mudando alguns conceitos também, apesar de eu não ter tanta propriedade, mas pelas conversas, pelas pessoas assim, das quais eu encontro, eu vejo que o conceito ele está mudando. É, e mesmo você, que nem você disse, né? Alguns anos atrás, quando você fumava, comparado a hoje, né? Não, não que, Dani, nossa, o Roche é diferente, mas basta dar uma
basta visualizar o momento que você vê grande diferença, né? Com certeza. Eu estou falando de 5 anos, 6 anos atrás, né? Então, assim, tanto em questões de essência, né? Enfim. De todos os produtos que agora estão sendo lançados, eu acho que não tinha essa amplitude. Né? Até porque eu também eu frequentava a balada árabe, então é uma coisa muito conservadora. Né? 2 maçãs e olhe lá. Hoje você tem, né? Hoje assim, tem uma gama muito ampla, tanto de sabores. Doces, mentolados, frutados, enfim. Até agora de fruta mesmo, né? É, a própria fruta, né? Que é uma novidade aí pro mercado. Hoje a gente tem uma gama que há 8 anos fumando, que há pelo menos 4 anos atrás era um mundo totalmente diferente. É, parece verdade. Que foi repovoado, porque você vê as variedades, né? E eu falo, isso é bom, principalmente nessa época do ano que todo mundo vai gastar o dinheirinho, porque ele se ele tem 10 reais, 500, 1000, 10 mil, ele tem inúmeras possibilidades de comprar. Verdade. Exatamente, hoje tem essência assim, acessível, tipo a Blue Bean mesmo, é uma marca hoje que lá na minha loja eu falei pra Dani, vai assinar o chequinho. Falando seriamente com ela, eu falei pra ela, pô Dani, agora consegui colocar um preço bacana aqui na loja, tá saindo bastante, peguei uns sabores com ela, até tive que já encher o saco dela, falei, não, tem que repor, porque fala isso. É muita gente procurando mesmo, e a pessoa acaba conhecendo, acaba gostando, então tem várias N opções pra... quem quer experimentar, conhecer, isso que é o bacana. Eu acho importante, sim, trazer para o mercado, na verdade, produtos mais acessíveis. Né? Então, na verdade, no caso mesmo da nossa essência, que é da Blue Bee, ela tem uma qualidade superior, né, no mercado, por um preço bem acessível mesmo, R$ 9,90. Ou seja, você consegue estar conhecendo um produto diferenciado, né, com baixo custo. Então, isso também aplica-se no carvão, por exemplo, que você acabou de citar. Eu acho bem interessante. Acho que quanto mais marcas chegam no mercado, eu acho que quem tem a ganhar são os lojistas, porque vocês conseguem aí também a introdução de novos produtos. Então, vocês conseguem também atrair mais clientes e nas vendas finais mesmo. Porque o cliente ali, quando ele tem opção, você vai ter aquele que vai gastar com você R$ 1.000 dentro da loja e aquele que vai gastar com você R$ 100. Mas ambos são clientes e ambos vão gerar lucros. Então, com eu certeza. Acho bem interessante. Com certeza. O que eu acho mais legal, assim, e que eu, nesse final de ano, eu gostaria que tivesse todo final de semana, mas eu sei que a correria é muito grande, que são os eventos. Que são ótimas oportunidades, são as reais oportunidades para você experimentar e conhecer coisas que não estão, não são habituais para você. Até mesmo os lojistas, os produtores, né? Ver um ambiente totalmente planejado e organizado pro assunto. Que as pessoas de fora, elas não enxergam que é isso, né? Exatamente. Muitas pessoas que estão de fora, elas não acham que tem essa amplitude toda, que é organizado desse jeito. É muito interessante, porque, por exemplo, eu, quando eu entrei nesse ramo de engenharia, eu não sabia de nada. Um ou outro amigo utilizava, mas eu não sabia de nada. E foi a partir dos eventos que eu comecei a ver a amplitude toda desse meio, conhecer as pessoas, conhecer os produtos, conhecer tudo que tem em volta por trás, né? Isso ajuda pra caramba. Eu gostaria de um mega evento, assim, com todos os participantes do Arguile no Brasil, assim, bem perto do Natal, assim, um evento festivo, assim, de juntar todo mundo, sabe? Eu acho que assim, um evento de 10 mil pessoas, assim. Igual vai ter, né? O Wonderland, né? Vai ter em fevereiro. Mas eu gostaria que tivesse agora no final de ano. Porque no final de ano tudo fica mais suave, né? Sim, tudo. Exatamente. O espírito nos coloca numa posição tranquila, né? Todo mundo fica mais acessível, aberto às novas amizades. Porque assim, quando começa o ano, você já tá naquela correria de. Você não quer olhar nem na cara do outro. Sabe? Você quer trabalhar. Você quer trabalhar já. Programar, quando chega no final, já é aquela época que você dá aquela relaxada, sentar, todo mundo conversar. É uma sensação de missão cumprida, né? Exatamente. Está aguardando o próximo, o novo, né? Com certeza. E os presentes não podem faltar. Então, quem quiser presentear, né? A Dani, o Renato, o LD já tá ganhando, mas presente a gente nunca vai deixar, né? De aceitar, né? É verdade. Sempre são bem-vindos os presentes. Sempre são e sempre serão. Então, quem quiser, né?
Depois eles passam aí caixa postal. Ou até mesmo ponto de encontro, enfim. Né? A gente marca ponto de encontro, endereço, correio, vai buscar se for o caso também. Aceita vale presente. Você deve cobrar, paga o frete. Paga, retira na agência, não tem problema não, pessoal. Presente é bom, é verdade. É, o presente que eu gostaria nesse final de ano, acho que é ter... Uma cesta, saca. É bem-vinda também. Vou mas, providenciar. Mas eu falo assim, o presente desse ano novo é poder escolher os sabores que eu mais gosto e poder, naquela data bacana, próximo do Natal, próximo do Ano Novo, poder fazer... Porque eu acho que todo mundo tem um pouco disso. Tem aquela semana, aquele dia que faz pra fazer o roche favorito. Quer pegar, deixar lavadinho, tudo, escolher aquele sabor que você adora, deixar o alumínio mais perfeito possível, furação, se for usar o calude, né? Deixa o calude limpinho, joga bucha e tudo mais, pra fazer aquela sessão que você pode ser sozinho, pode ser acompanhado, mas aquela que você fala, tá, já é muito boa, ainda com esse espírito, ela tá maravilhosa. Então, o meu presente é poder fumar uma essência favorita e uma das favoritas, né? Porque hoje não dá pra falar, né? Ah, saca, qual que é a sua essência favorita? Se a gente for analisar, eu vou ser aquele cara que não vou poder dizer 5. Vou ter que dizer umas 15, pelo menos, que eu gosto. É, tem aquelas que nunca pode faltar, né? É. Aquela que você abre seu cantinho do narguilha e você olha assim, tá brilhando, separadinha. É o querido, tem, né? Ele tá, a embalagem tá limpinha, o Tupperware tá coisa linda, né? A etiqueta tá bonitinha. Então tá tudo legal. E aí você fala assim, esse amigão, me aguarde que em breve a gente vai fazer uma sessão com você. Eu costumo às vezes chegar lá na loja, principalmente segunda-feira, que é um dia mais tranquilo, que não tem aquele movimento, dá pra você respirar. Eu vou, pego minha maletinha, abro. Tem fumo que às vezes nem vai fumar, só pega, abre, dá aquela cheiradinha, vê se tá tudo bom. Exatamente, cara. Dá uma mexidinha. Cara, eu tenho muito disso de... Sabe o arguilha assim, aquele arguilha que você adora? Você vai dar um oi pra ele, assim, vê se a borracha tá ali. Olha a borrachinha, tem que trocar, é assim mesmo. Cara, eu identifico muito com isso aí. Minha essência, aí eu abro só um pouquinho, né? Assim, eu não vou estragar ela, então abre só um pouco, aí cheira, fala, que sabor... Pra deixar com vontade, né? É igual, é como se fosse comida, Sadeca. É aquela comida que você adora, aí você vê na TV e fala assim, eu vou preparar aquele hambúrguer ou aquela macarronada, né? É, macarronada. Famosa ali. É, macarronada da praia. É uma coisa meio de gordo, né? A relação que eu faço, que eu sempre relaciono narguilé com gastronomia, cara. Porque eu acho que tem muitos pontos que ligam. Até na parte do cheiro, aquela bolacha que você vê, ou aquele doce. Aí você fala, ó, ano novo tá chegando e vai ter. É, mas no geral, né? Tanto a alimentação, você come primeiro com os olhos, depois com o seu olfato. E com a essência não é muito diferente. Você olha aquela sua embalagem bonitinha, brilhando, aí depois você vai, abre, dá aquela... confere, solta aquele bem... Né, como se tivesse, quando a gente estivesse comendo aquele... É. Aquele alimento que você mais gosta, né? É muito da bom hora. Mesmo. Sempre quando os clientes vão, assim, na loja, eu tento... Ah, eu gosto de um fumo cítrico. Aí eu pego, ó, então tem esse aqui, já abro, ó, dá uma cheirada, a pessoa respira, fala, já, até arregar um olho, é bem interessante. Já o chef Blade ali, já. Chef Blade. Muito bem, meus amigos, estamos chegando ao final do primeiro tempo do ArguileCast. Passou devagar? Rápido. Passou rápido, muito rápido. A pergunta que eu sempre faço é, passou rápido, dessa vez eu peguei vocês, eu falei, passou devagar? Passou rápido. Muito rápido. É diferente, né? É gostoso a gente estar assim conversando, né? Passando nossas experiências. E também vivendo um pouco do espírito, né? Exatamente. Espírito de, com certeza. De encerramento de ano, né? Mas muito bem, meus amigos. Estamos chegando ao final aí do primeiro tempo do ArguileCast. Edição de número 37 nesta segunda-feira. Você acompanhando a gente diretamente pelo www.youtube.com/ArguileCast. Pessoal falando aí que eu tô, né, hoje de topete aí, tá parecendo uma onda, né, que é meio de lado, mas tá legal, né, não vou falar mal de mim, pelo amor de bonitão, Deus, tá bonitão, cara, a gente tenta... tá estiloso, muito bem, vou ler as mensagens daqui a pouquinho aqui no nosso ArguileCast, no Facebook do ArguileCast, pessoal mandando várias mensagens, mas antes, né, queria a opinião de vocês, antes de começar o nosso segundo tempo, do Queen of Sex, que basicamente é uma mistura, é um blend aí de uma mistura cítrica com um leve toque aí de menta. Esse é o Queen of Sex. Queria saber de vocês, ó, Queen of Sex.
a imagem dele aqui. Começa aí. Alguém quer já dar um parecer? Blade, Renatão. Ai, gente, pelo amor de Deus, pode né? Pode falar, Dani. A Dani pode gosta Dani, de falar. Pode falar. Ah, você gosta de falar. Você como degustador aí da Blue B, Dani. É, primeiras damas, vai. Fica à vontade. Ó, oh, valeu pela grande amizade. Ah, pra mim... Tem essa parte cítrica, Dani? Você sentiu? Sim, senti um pouquinho. Alguma fruta mais acentuada ou é um citrus mesmo? Olha, vamos ficar nos citrus. Legal. A menta chegou a sentir alguma coisa? A refrescância. Um pouquinho? Um pouquinho. Bacana. E vocês, rapaziada? Não, nada, é cítrico, não é? Ah, eu senti mais o cítrico mesmo. A menta, assim, eu já não gosto muito de fumo mentolado. Já não é muito minha praia. Olha, cara, só, tá de... pela primeira vez no Arguilicast temos uma pessoa que não é fã dos fumos mentolados. Pra mim, isso aí, Blade... Cara, eu tô assustado. Ele ganhou na Mega Sena de final de ano. Mas, Renatão, com o Blade, você tem que falar assim, beleza, respeita. Porque você falar, você vai contrariar o cara, olha o tamanho do bicho, ó. Olha o tamanho do rapaz aí, vai contrariar. Mas... Você é o cara, mano. Pode não gostar. Eu senti bastante mesmo puxado assim pro cítrico, principalmente da laranja, tipo com creme. Eu não sei se assim, é que eu sou mais acostumado mesmo com fumo cítrico. Meu fumo, assim, o que eu prefiro, que eu sempre tô fumando é tipo abacaxi. E laranja, principalmente laranja com creme. Então o cítrico da laranja eu senti perfeitamente. Legal. A hora do mentolado, ainda bem que é uma menta bem refrescante, bem leve, porque senão já tá aqui tossindo igual um louco. Ou senão ia tá tomando um tapa aqui, né? Ah, saca! Coincidentemente, ó, não foi combinado, escolhi o sabor pra agradar o nosso amigo Play. Renatão, o que sentiu aí? Eu senti também mais a parte dos cítricos, né? A parte mentolada não chegou a ter um toque a mais. A parte de laranja e limão, você consegue sentir bem. Então eu acho que assim, como eu gosto um pouco mais de fumo mentolado, eu gostaria que fosse um pouquinho mais mentolado do que é, porque assim não consegui sentir muito, né? Mas de assim, geral, a essência é muito boa. A parte cítrica também tá legal. Tá legal. Essa parte de laranja. E você sentiu a mentinha, então? Senti, mas um toque bem... como eu gosto de... É, bem suave. Como eu gosto de um pouco mais mentolado, acho que deveria ter um pouquinho mais da parte da menta. E você, Sadek? Tem algum parecer a fazer aí do Queen of Sex? Achei legal o nome, primeiro. achei legal? O nome bem certinho. Mas gostei, achei também um sabor diferente. Não estou conseguindo comparar com uma fruta, na verdade, sim, mas bem legal. Você como um árabe, né? Você que é libanês. É, mais perto para duas maçãs e uva. Mas não, achei bom mesmo. É um pouco diferente, né, do que vocês estão acostumados em relação a duas maçãs, né? É, na verdade. Mas você eu já senti tanto pela expressão, que você fala super bem português, que você já fez aquela abrasileirada, já ganhou muitos traços brasileiros ao longo do seu caminho certo, aqui. Tá certo, na verdade. E os sabores também, que tem hoje, em todas as essências, sabores bastante, às vezes quando eu falo com meus amigos lá, falo, aqui tem sabores que não existem no nosso país, tá bom? O arguile vem da nossa cultura, mas aqui já chegaram lugares muito longe. A gente não estamos já até... alcançaram lugares que... Certo, não mesmo. Aqui no Brasil, os baladares diferente, mas sim, também diferente. Você vê de uma forma positiva. Eu achei também assim mesmo. Legal. Obrigado. Então, então para vocês hoje, né? A dica do ArguileCast é o Queen of Sex. Como o próprio Sadek diz, o nome eu também acho muito legal, a ideia. É bem bacana, porque não é nada... Eu não vejo como nada... Pode ser apelativo, né? Mas eu acho diferenciado. Assim, mas também falando assim, na parte da menta... Eu, sinceramente, eu nunca fui... Menta pura eu não consigo fumar. Quando o pessoal... Vamos fumar cane mint, eu já... Ele tá inconformado. Blade, fica tranquilo. Se alguém negar... Se alguém falar assim, não, esse cara aí não é legal. Você fala assim, então vai lá na Ruca Soares que a gente vai... Não, mas eu comecei agora esses últimos tempos aí. Uns 15, 20 dias, eu comecei a fumar bastante limão mint. Porque eu gosto de limão verde.
Fumo de limão verde eu achei sensacional. Aí eu fumei um limão mint. Meu, achei sensacional. É um fumo que agora minha mangueira tá até impregnada, porque foi o que eu fumei bastante nos últimos dias. Mas quem sabe já é um passinho pra pular pra menta de vez, né? É. Porque começa assim, né? Começa assim. Você começa do mais simples até chegar naquele mais forte. De novo, gastronomia. É igual comer comida japonesa. Começa com a fritura, depois vai pro peixe cru. Não, agora eu vou falar até calhou no assunto. Eu nunca entrei num restaurante japonês. Eu passava na porta e já pulava. Aí na sexta-feira, o Franco lá da Roca Prima me chamou. Não, vamos que vamos. Ele gosta e minha esposa agora. Eu falei, não, vamos que eu vou conhecer. Mas eu já fui assim, falei, tem frango? Tem. Então beleza, é o que eu vou comer. Não, mas o detalhe, quando eu cheguei lá e comecei a conhecer os pratos, aqueles hot roll, meu... Foi amor à primeira vista. Eu não queria ir embora do restaurante. Minha esposa, o Franco, a Dani, a namorada dele já... Não, tudo satisfeito. E eu não parava de comer. Ó, a gente me apaixonei. A gente vai falar de expectativas para 2015. Acredito que duas já se encaixam, que é gostar de menta e gostar de comida japonesa. Não, comida japonesa, pronto. Já me viciei. Já é um caminho para a gente ficar... Na paz, né, Blade? Já estamos na paz, já. Eu brinco, mas o Blade é gente finíssima. Conheci ele em Ribeirão Preto. E... É, tivemos a oportunidade de se conhecer lá. Esse cara aí, meu, nem late, nem mod. Tranquilíssimo. Amalece. Só tem cara de mal, só. Só tem cara de mal, né? Mas de resto, super tranquilo, nosso querido Blade. Além do Blade, né, junto com a gente aqui, o Renato da Suede, né? O Blade representando aí a Ruka Soares e também a Dani da Blue Bee Brasil. Aqui no Arguilicast de número 37, vamos dar uma conferida na nossa página. Quem manda mensagens, muitas mensagens aqui nesta segunda-feira, como de costume, eu agradeço muito. Quem manda um grande salve aqui pra gente é o Bruno Gibi, né? Lá do grupo Fiel Narguile. Grande abraço aí pro Bruno, ele pros que eu vi ele mandou uma foto, tava fumando contigo. Eu falei, fiquei fã de você por assistir o Arguilicast e por ser corintiana. Os palmeirenses, santistas e são paulinos, me desculpem, mas... Meu coração é corintiano. O meu também. O Bruno é gente boa demais. Ele até um dia... Acho que só eu. Você vê como o Narguile une as pessoas. O Bruno vira e mexe, ele tá lá na loja, a gente faz uma sessão junto. E eu tenho um cliente que ele é da Independente. E calhou em um dia de os dois se encontrar na loja. Eu falei, pronto, agora vai sair briga. O Bruno só anda com o uniforme da Gaviões e o menino só com a da Independente. Eu falei, pronto, agora deu. Aí os dois começaram a conversar e começaram a falar de futebol e fumando Narguile. Meu, os dois viraram um amigão. E o Bruno, gente boa, meu, cara, da hora. Essa situação. Isso é bacana. Você vê assim, legal. Tipo, independente de torcida, a gente fala, ah, tem rivalidade, mas, meu, os caras de boa conversando, em uma amizade, conversando de narguilha, de time, futebol. E o intuito do narguilha é isso, com né? Certeza. Fazer amizade. Eu gostei muito desse momento aí. Show de bola. Chega pra cá, meu querido Carlos Eduardo Carvalho, chega aqui, aparecer, ó. Não vai aparecer, não. Não, vai aparecer sim, ó. Eu vou. Caduzinho, ó. Ele aparece aí, ó. Tá feliz, ó. É pra anunciar o seguinte, né? Eu vou falar, o Cadu vai poder complementar, que vai ter a promoção de Natal na Premium Arguilis a partir de amanhã, até o dia 25. Ou seja, do dia 9, né, Cadu? Até o dia 25, promoção, cupom Natal Premium, tudo maiúsculo. Então, Natal Premium, tudo maiúsculo. Garante para você 10% de desconto em toda a loja. Então, aí você consegue abater o frete, né? Dar uma valorizada e conseguir um produto por um preço mais acessível. E é claro, né? Que quanto mais gasta, o desconto maior, né? Então, a partir de dia 9, né? Dia 9 até o dia 25, Natal Premium, tudo maiúsculo no premiumarguilis.com.br. Você garante 10% de desconto. É isso aí, Cadu. Só acabou, tá isso aí. É nóis. Valeu, Cadu, mandando uns salves aqui no nosso programa nesta segunda-feira. O Bruno Gibi, toda fiel narguile junto com a gente. Brincadeira, viu? Eu gosto de todos os torcedores, tanto que ontem tava até torcendo pro Palmeiras na Série A, porque é legal ver... Obrigado, Saca. Porque é legal ver Corinthians e Palmeiras, porque fica sem graça. Com certeza, é o melhor clássico daqui de São Paulo. Um bom corintiano sabe dizer que fica sem graça, assim, o maior clássico do mundo, né? Do mundo. Né, LD e... Lá Ratão, vem. Que é Palmeiras e Corinthians. Junto com a gente, Andreas Fest, um grande salve pra esse menino aí que vem causando um terror aí na internet, diretamente de Curitiba, Paraná, para todo o Brasil. O Léo Estrasolas Dozan, lá do Rio Grande do Sul, obrigado. Dadinho e Marcos TJF junto com a gente, salve, salve, dupla. Uma boa segunda-feira para vocês. Wagner Gabriel, um abraço para ele. O Adriano Taguchi, diretamente de Maringá, fala Taguchi, meu irmão, um grande abraço. A Rê Rodrigues, mais uma... Falando das mulheres, jamais pode esquecer. Suede.
Suede? Manda um abraço pra então ela. Ah, então é do time Suede, então. Do obrigado, Suede. Rê. O Lucas Negreiros, Luquinhas, junto com a gente toda semana. O Alan Zago, fala Alan Zago, brigadão por mais uma semana. Alan Macena da Cruz, conheci lá no MacTube, show de bola. O Gui Vieira, né? Gui Vieira junto com a gente. Que um beijo, ó, pro blog do Tio Bob e também pra Ruka Brasil Experience aí, a HBE, que eu tive a felicidade agora de fazer parte do time de colunistas. Márcio Martineng. Ô, Marcelo, tava sumido, hein, meu querido? Obrigado aí por ter voltado a assistir o nosso programa. Vinícius Carvalho e toda Smoke Home. Augusto Zen, Dama Tabacaria. Gabriel Ferreira Cordeiro, Igor Zen. Meu querido Aaron Militello e toda a galera de Ribeirão, um salve pra vocês. Luizinho Camargo, junto com a gente também, brigadão, Luizinho. O Henrique Silva Bernardes. Que mais? O do Arguile BR, a Tabacaria Smoke, valeu aí, Tabacaria Smoke junto com a gente. E aí, Saca Beleza, manda um salve pra nós aqui, pra Bruno Rocha, Matheus Terengue, Lucas Sabino e toda a galera de Campo Grande. Falando em galera de Campo Grande, não posso esquecer do meu querido amigo Valtinho Júnior da Ruka Star, Bruno Rocama da Oficial Ruka Time, siga lá no Instagram, @oficialrukatime. No Instagram, uma das maiores páginas aí do Brasil relacionadas ao assunto Arguile. Abraço também para o Alex Corey Lopes. Falou, Alex, a gente bateu um papo antes de começar o ArguileCast. Obrigado pela companhia. Que mais? Ricardo Zorek Daniel e o Leonardo Martinelli. Ao longo do programa a gente vai mandar mais salves para vocês. Trocando aqui os hosts aqui do ArguileCast, né? A gente fazendo aqui todo o meio de campo. Pode tirar aí diretão mesmo, Alideu, ou tá muito quente? Tá quente? Eu tiro porque eu já tô já calejado, o negócio já não tá bom, velho. Isso não é um bom sinal, isso é um mau sinal. Mas enfim, lembrando que hoje estamos com Queen of Sex, pessoal aqui da Blue Bee, da Suede e também da Ruka Soares. Lembrando do Natal Premium, tudo maiúsculo, ó, cupom de desconto, 10% lá na Premium Arguiles. Esse final de semana a gente vai estar lá no evento de encerramento do Gil. Vai ser bacanésimo. Então você não perca tempo. Vai lá curtir. Vai curtir um bom evento, os lojistas lá. E você não perca tempo de conferir depois todos os momentos aqui no seu ArguileCast. No segundo tempo, a gente vai falar do quê? De expectativas para 2015. O que, que a gente, né? Nós como fumantes, Sadek e Dani como lojistas, distribuidores, perdão, representantes. Os rapazes aí, né? O Renatão, pra quem não sabe, né? Você é também marqueteiro, né, meu amigo? É, marqueteiro. A gente estudou pra melhorar um pouquinho na vida, né? Você estudou marketing, então? Sim, estudei marketing. Estudei depois que eu entrei na Suede, depois que eu vi todo esse mundo. E tem dois. Entrei... Hoje tem dois marqueteiros e um. Ó, um marqueteiro e um publicitário lá. Né? Um Vini Oliveira, né? É, viu? O Vini tá dando firme conta firme lá? Não. Tá na correria dele, né, cara? Mas o Vini é gente boa pra caramba, a gente zoa, a gente brinca. Às vezes ele me ajuda em algumas coisas, eu ajudo ele. E, puta, é uma dupla que encalhou, cara. É igual o Pateta e Max, não, uma dupla que é demais. Perfeito. Perfeito. Dupla Blefer, tá lá. Show de bola. Então, não esquece de mandar um salve pro Vini. Não, o Vini... É que o Wagner, né? Vamos falar aqui ao vivo pra galera entender que não é nenhuma armação. O Renato era pra vir junto com o Wagner Santilli. Mas aquele homem, ele é tão ocupado e ele é tão atarefado que ele não tem tempo pra vir pra cá. Não tem tempo nem de almoçar. É, né? Ele não tem tempo nem de almoçar. Acho que se ele almoça umas duas vezes por semana, ele... Ele é o cara, viu? Porque é complicado. É porque... Correria, né? Não, correria é demais. Ele resolve as coisas junto com o Zé também, que é nosso parceiro. E corre para um lado, corre para o outro. Então, é bem complicado a vida dele, mas... É, para quem não sabe, né, a Suede e o T-Bob são grandes parceiros. São aí, grandes parceiros. Em grandes projetos, né? Não, com certeza. A parte de importação, as principais marcas é junto. A nossa parceria já é de vários anos. O Wagner e o Zé são praticamente irmãos, né? E sim, ajuda muito. As duas empresas se ajudam muito e crescem bastante nessa união aí que a gente tem. E aí, como que vocês estão... Já, a cabeça já é realmente 2015? Ou o ano ainda reserva algum tipo de esforço? Já, mas não em 2015, né, cara? Assim, em questão das lojas, a gente aproveitar esse final de ano, que
que é bem movimentado, né, nas lojas, mas em questão de novos projetos, de novos produtos, reformular algumas coisas que não deram certo, melhorar ainda mais as coisas que deram certo. E 2015 está aí para a gente continuar firme e forte do jeito que está sendo, profissionalizando bem as coisas e só conseguir melhorar mais e mais, né, cara? A intenção é sempre essa, né, cara? Mas, como eu falo, a oportunidade em 2014 foi muito bacana, por mais que, né, tenha sido um ano conturbado, que parou devido à Copa do Mundo, que tivemos uma grande... Copa do Mundo... Uma grande frustração, né? Porque, né, o Carnaval foi em fevereiro. E aí a Copa já vivia esse momento de Copa após o Carnaval. Então foram 3 meses, 4 meses até a Copa aí, de oba-oba, festa. Então os lojistas não sabiam se iam, se voltavam, se investiam, né? Então, mas é mesmo. Ficou tudo muito, não congelado, mas ficou muito morno, né? Ficou muito, muito parado, sem oscilações de agora é a hora, ou agora é a hora de recuar. Ninguém recuou e ninguém foi pra frente. Todo mundo continuou, então foi um ano bem complicado. Ó, pra não esquecer alguns abraços aqui, né, porque depois vão me cobrar, que a gente vai estar lá no final de semana, né, e na terra dos outros, se a gente não faz as coisas bem, a gente toma tapa, né. Então, pro Gil Francisco, pra querida Silvia Nascimento Rosa, pro Ricardo Silva, o Boca de Cavalo, já vi esse apelido, Sadek? Boca de Cavalo. Ele deve ter pelo menos, né, alguns traços aí equíneos, né, na questão, né. Então, Ricardo Silva, que mais, Neodir... Uma galera que nos acompanha e vai estar lá em Foz. Um beijo, um abraço para todo mundo. William, Jonathan, Josué, Jang. Enfim, uma galera imensa. Paulo Roberto, Paulinho. Então, obrigado. E a gente se vê no próximo final de semana. Show de bola. E vai ter o evento lá de encerramento, né? Relembrando do Gil, da Gil Tabacaria. Mas falando do 2015. Sabendo aí, né, de umas questões econômicas em relação ao país, né, porque tem relação direta com o trabalho de vocês, né, porque aquela coisa, se a população não tiver muito por onde recorrer, né, se não acontecer muitos financiamentos, empréstimo, não para comprar só um imóvel, mas para manter uma vida, né, e se, enfim, a economia não girar, trabalho, né, oferta de emprego, o que vocês pensam desse lado comercial da coisa mesmo pro ano que vem, sabendo de algumas previsões? Tem intenções de investir mesmo? Vai esperar realmente ver como esse bolo vai sair? Eu acho que o ano assim que é complicado para a economia no geral, seja a área que for, é quando é ano de eleição, né? O ano de eleger presidente, troca de presidente, então muito investidor de fora fica com meio receio. Próprios investidores mesmo nacionais também fica meio assim. Mas acho que depois que passa, vira o ano, as coisas começam a se ajeitar, todo mundo já fica mais seguro para dar aquele passo. Seja ele para frente ou então dar uma recuada para segurar. Mas assim, acho que no geral o mercado agora vai crescer bastante, sim. Como é que você tá pensando? Já tá pensando já? Em 2015? Ah, já tô pensando já tô com um projeto aí de mudar a loja. Assim, eu montei a loja, vou montar algo simplesinho, um cantinho pra mim, mas acabou que a divulgação, o boca a boca, demanda, o atendimento, tudo no geral, acabou superando a expectativa que eu esperava. Então já estamos programando sim também fazer melhorias de estrutura. Exatamente, uma variedade maior de produto. Hoje em dia a gente tem grande variedade no mercado, desde essência, acessório, narguile, mangueira. Tudo. Então isso aí a gente tem que ter um espaço maior para acomodar tudo isso. Inclusive tá mandando um abraço aí para um grande amigo aí, excelente, não tive a oportunidade de conhecer pessoalmente, mas é um cara que eu já considero, que é o senhor Nassib aí. Gente boa, sempre solista aí quando eu preciso. Gente muito boa. Gente boa demais. O senhor Nassib já se tornou uma grande personalidade desse exatamente, meio. Exatamente. Ele acha que não, mas o senhor Nassib já é muito, mas muito conhecido aí por toda a galera, né? Exatamente, é um... Gente boa demais, assim, pelo menos a gente sempre conversa pelo WhatsApp, sempre solícito, tranquilo. Vejo a hora de conhecer ele. Um abraço aí, senhor Nassib, se tiver. Será que ele vai estar? Nesse bem final? Provável, hein? Bem provável. Ele tem que estar envolvido, assim, para aqueles lados, Paraná, então... Quem sabe, né? É uma boa oportunidade. Vai ser uma boa oportunidade pra gente, né, nós dois, trocarmos boas ideias lá. Mas tem um foco específico, LED? Ou você acha que realmente tem que abraçar grandes fatores aí para uma melhoria em 2015? Então, assim, pro nosso mercado, dizendo assim, voltar da narguile, essa lei antifumo veio algo que
foi um tiro no pé e não. Porque assim, muitos bares, restaurante, a gente podia fumar à vontade. Hoje não, hoje com a lei nova, somente ramos de tabacaria mesmo. Então, tô vendo já vários lojistas, amigos, já ampliando, pensando em fazer loud. Pra atender, porque assim, muitas vezes a pessoa não quer ficar também só em casa, fumando com os amigos. Quer sair, respirar um ar diferente. Sair de casa, basicamente, né? Exatamente, curtir. Final de semana, curtir a vida, né? Então, assim, num lugar seguro. Porque não dá pra gente também ficar fumando em praça, na rua, hoje em dia. Então, a gente quer um lugar mais tranquilo. Então, eu vejo muita gente já com plano de expandir. E essa questão que você citou vai muito de contra com a lei, né? Porque você pode ir em praça e parque, mas são lugares, querendo ou não, em alguns momentos, muito, mas muito perigosos. Exatamente. E é muito mais seguro, tanto uma questão, né, de violência, mas uma questão de saber onde a pessoa tá, se você quer saber, se é teu familiar, se é teu namorado, tua namorada, sabe que ele tá lá num bar, num lugar propício para isso, em que não vai ter briga por tá fumando, né? Exatamente. Aí como tabacaria, pelo que eu vi lá na lei, é liberado, é tabacaria... Estádio de futebol, tabacaria, mas praças, até parques. Hoje eu nunca vi ninguém no estádio de futebol fumando um narguilho. Até pro Bruno Gibis, ele já fez a sessão, avisar aí pra gente. Aí, e até mesmo o cigarro, né, que é bem consumido, né, que era consumido bastante nos estádios. É. Você não vê fumante de cigarro nos estádios? Não, também, mas é estúdio mesmo. Aí colocam um lugar totalmente... incomum, né? Principalmente se você já não pode entrar com algumas coisas no estádio, como você vai entrar com a narguilha? É você meio vai entrar com... contraditório, né? Você vai entrar com produtos de metal aí que podem, enfim, né? Sim. Que realmente podem causar algum tipo de acidente se usados, né? Uma consciência pesada aí, uma má consciência. Mas enfim, eu vou perguntar pro Renatão, ele aí que... age por trás das câmeras, né? Se assim podemos dizer, né, Renatão? É bem assim mesmo. Você é o cara que tá ali com o relógio contando, a cabeça fritando e as ideias a mil, né? Não, com certeza. Principalmente a questão da lei. Sim que saiu a lei, cara... O que, que você está pensando bastante em cima da... A sua função, né, como marketing, tá muito trabalhada em cima da lei? Sim, é planejamento. Até mesmo porque... a gente tem que saber o que a gente pode divulgar, o que a gente não pode divulgar, onde que a gente pode fazer as coisas, onde que não pode. Então, é muito questão de planejamento, né? E ter muito, muito cuidado no que a gente pode fazer. Então, a gente está trabalhando em cima disso, está trabalhando para ver o que a gente vai expandir, o que a gente não vai estar expandindo. E assim, cara, criando oportunidades, vendo no que a gente pode entrar para criar oportunidades e melhorar cada vez mais, né? Então é muito questão de planejamento. O que eu vi assim da parte de distribuidores, fornecedores, é assim, a questão de marcas mesmo, é eventos. Sim. Esse ano foi um pouco carente de evento. Tivemos um ou outro evento, assim, alguns fora de São Paulo, igual a gente se conheceu lá no Ribeirão. Mas igual eu falei ontem com os meninos lá que fez o Zé Fumaça Ruca lá, Fest. Tentar fazer mais, porque isso aí é bacana, tanto para marcas que não são conhecidas ter a oportunidade de divulgar o produto. E até mesmo as pessoas da região. Exatamente. Né, terem acesso a exatamente, isso. A sociedade no geral, né, onde está sendo o evento. Seria bacana se estivesse na Zona Sul, Leste, Norte, Oeste, para agregar. Pelo menos dois aí por mês, né? Exatamente, é bacana. Realmente, eu acredito que ano que vem os eventos eles vão crescer. A própria Dani, né, com a Blue Bee, ela chegou aí a comparecer em eventos, visando uma grande oportunidade comercial e também uma grande oportunidade de divulgação, que realmente funcionam, como eu digo, os eventos são bons porque funcionam. Eles já são certeiros, né? Para todos os participantes, para todos os expositores. Funciona para uma questão de divulgação, funciona porque consegue vender, para quem quer vender, funciona para quem quer ter acesso, porque exatamente. Eu já vi em todos os eventos e eu falo, muitas pessoas puderam consumir o tabaco open, o carvão open, ir lá e trocar uma ideia, seja com o Blade, com o Renato. Então, eu acho que os eventos de 2015 tem que ter um planejamento entre organizadores e marcas interessadas em fazer um trabalho de 12 meses. Não é um, com certeza. Não é um evento só. É fechar uma parceria que é aquela coisa. Vocês estão formando um time, uma seleção de marcas para estar em todos os eventos, para mostrar que todo mundo, que vocês querem estar junto. Que é aquela coisa, aquele evento eu não quero. Sim. Esse não. Esse é legal. Porque é perto para mim. Não vou porque é longe. Eu vejo muita gente, que nem o caso do Leandro, que mora em São Paulo, foi para Ribeirão, da Dani, que sai de São Paulo, foi para Ribeirão.
do Zóio, né? Da Brazuca, que foi para Ribeirão. Verdade. Do Gil, que saiu de Foz. E veio. Então, a distância deixou de... Eu quero que fique bem claro que não podemos colocar questões estruturais como problemas, mas como dificuldades a serem enfrentadas para... Barreiras a serem superadas. Para formar bons planejamentos. Para evoluir, né? Para que você sempre tenha uma estrutura legal. Pra, assim, ó, se for em Foz do Iguaçu, for em Ribeirão Preto, for mesmo em São Paulo, que você consiga executar tão bem nesses 3, 4, 5 mil lugares que forem para fazer o evento. Então, acho que 2015 é um ano dos eventos para mim. Exatamente, para mim também. É o que eu espero também do mercado. E aproveitando o Zé Fumaça, né, eu queria mandar um grande abraço aí pro pessoal que organizou, que divulgaram o Aguilicast lá no Instagram deles. Exato. Então, obrigado. O Renan Palácio. Renan Passilho, o Samir lá da Tabacaria Premium também. Ah, legal. Então, show de bacana, bola. Bacana, os meninos. Eu troquei uma ideia brevemente com o Samir na semana passada. Então, muito obrigado a todo o pessoal aí da Zé Fumaça Ruca por fazer o evento, né? Darem oportunidade às pessoas para conhecerem e também por divulgarem nosso programa querido, o Aguilicast. Em relação a produtos, vamos aí tentar destrinchar, né? Vamos tentar aí fazer uma ramificação. Tem algum tipo de, algum segmento de produto que precisa ter um planejamento melhor para o próximo ano? Seja um segmento de stems, né? De corpo de argile, prato, rocha, acessórios como mangueiras, controladores de calor, alumínio, enfim, tem uma série de possibilidades. Mas tem algum segmento que merece um destaque maior no próximo ano? Ah, eu acho que o que está forte mesmo agora, esses últimos meses, foi os argiles usinados, né? Argiles de usinagem. Tá bacana aí, várias novidades. Até mandar um abraço aí pro Alan Hideck aí também, que já tá com a marca dele própria aí. Amarrala, né? Exato, Invoke lá. E é bacana, acho que esse aí é um segmento que vai entrar forte no mercado agora. Você vindo como lojista, né, Lide? Porque você vai lá, né, faz a aquisição das peças e vende. E você conhecendo vários, né, temos a própria Amazon, Ruka King, Mahala, enfim, Gênios. Zeus. É Zeus. É tanto nome que eu vou acabar esquecendo mais da metade. Como você vê as marcas hoje e qual a melhor alternativa para elas crescerem no mercado? Independente se elas estão estagnadas num pico ou se elas estão começando. Eu acho que o certo mesmo é a inovação. Procurar estar sempre inovando, né? Seja com cores, diferente, modelo. E também, assim, o pensar no geral no público, no cliente final também. Não ter só um narguilha. Ah, a gente tem esse narguilha que é tanto, custa X, e a gente só vai trabalhar com esse. Não, acho que tem que ter uma variedade. Tanto de algo de entrada para quem quer começar, não tem um poder aquisitivo maior, e também sempre estar inovando, procurar, estudar, fazer um estudo igual o Danilo mesmo lá com o Zeus, é um narguilha já diferente, que já vem com dois respiros, é algo novo no mercado, algo que não tinha. O próprio Joker da Ruka King também, né? Que é um narguilha híbrido. Então acho que essa que é o bacana é isso, as marcas investir mesmo em tentar trazer variedades de produto da sua marca, e não só uma marca tem um, então não vou mais fazer aquilo. Não, acho que todo mundo tem espaço para todo mundo no mercado hoje em dia. É o que eu falo para todos os lojistas, meus amigos. Falo, meu, cliente tem para todo mundo, produto tem para todos os bolsos. E isso que é o bacana de ver. Não é uma briga que eu sempre coloco, mas uma explicação que eu sempre coloco, que é a questão da inovação. Porque todo mundo, né? Não todo mundo, mas alguns posts que eu já vi de discussão e tudo mais, são discussões, diga-se de passagem, são discussões sadias, mas às vezes o que eu falo é que falta um pouco de conhecimento, não conhecimento, mas uma procura, uma pré-pesquisa para poder falar, porque aí só depois de falar que é pesquisado para ver se, será que é certo ou errado? Então eu falo, a inovação, ela não entra somente no âmbito de pegar um produto e fazer do zero, mas também pegar algo com uma base e recriar em cima dele. Produto. Exatamente, inovação. Então, eu falo, todas as marcas têm oportunidades. As cópias, para mim, são produtos a serem banidos. Porque cópia é cópia. Você está copiando. É a mesma coisa copiar um carro. Igual acontece, já fui para o Paraguai lá e tem umas cópias de carro que você fica descrente. Porque é o mesmo carro com uma marca, eles colocam um símbolo diferente e um nome diferente para o carro. Exatamente. As cópias, eu falo, elas devem ser banidas.
como aconteceu com vários produtos brasileiros e também vários produtos internacionais de grande fama. Então eu falo, você mudando a cor, você mudando a estética tem que mudar, isso é óbvio, todo mundo muda a estética. Sim, com certeza. Porque isso aí seria cópia também, né? Então todo mundo muda a estética, e aí coloca cor, e aí coloca, faz um setup com prato diferente. Então eu falo, tem mercado para todo mundo, mas eu acredito que as marcas elas têm que conscientizar cada vez mais o seu cliente. Entender que ela faz o seu trabalho, a marca A faz a outra, a B faz a outra, e isso não quer dizer que ela é cópia, que ela foi copiada, e por assim e por aí vai. Não, com certeza, cada marca ela tem um tipo de cliente, ela foi criada para um tipo de cliente, por exemplo, algumas foram criadas para agregar todos os consumidores, e realmente é isso, é questão de inovação. Você pode pegar um produto que está legal, beleza, e você chegar e criar em cima desse produto para melhorar. Isso que é legal, isso que é diferenciado. Não você chegar, pegar e fazer a mesma coisa que o outro está fazendo. E isso tanto para a marca é importante, porque a marca ela vai ser reconhecida por essa diferenciação, ela vai ser conhecida por essa questão de ter algo a mais, ter algo para que valorize. E tanto para o consumidor, né? Que o consumidor, principalmente isso que a gente estava falando, da questão de ter variedade, o cara vai conseguir comprar uma coisa que ele não conseguia por questão de financeira, por questão de que eu não tenho uma oportunidade de comprar tal produto que foi designado a tais pessoas, a tais tipo de consumidor. Tal público, né? Direcionado já a certo público já. Funciona isso aí. Sim, com certeza. Concordo. Então, eu acho que tem muita coisa que a gente pode pensar e falar aqui hoje em respeito de 2015. Mas a minha opinião, reitero, é uma melhor conscientização das marcas. Eu não digo, não é nem da comunidade em si, porque as marcas elas são formadoras também de opinião. Elas que levam o público. Se você agrega valor à marca por certos fatores, você tem que saber o que você está informando ele para que ele tenha desejo na compra do seu produto. E se a mensagem for, que eu falo, ela for apelativa, daquela coisa de fugir de coisas básicas, né, que é respeito, educação, aquela coisa de ser agressiva, de detonar uma outra, porque isso não é saudável. Isso é outra coisa que poderia ser muito bem analisada pelas marcas, pelos fabricantes, lojistas em 2015, até mesmo por causa da lei. Porque hoje a gente, no ramo, tem que ter muita união. Tem assim, a gente tem que agregar e ter uma união para formar um vínculo entre todos, que, por exemplo, essa questão de lei, essa questão que aconteceu da polícia esse tempo atrás. Então, tipo, é uma coisa que, assim, um sindicato, como a gente já ouviu falar, o pessoal tem que correr atrás, o pessoal tem que se unir mais pra também profissionalizar mais ainda esse mercado. Que é o mercado que a gente conversou bastante. A gente conversou por muito um bom tempo, né? Não, com certeza. É a profissionalização. É melhorar o que já tá bom e ajudar quem tá entrando, quem quer fazer de uma forma certa, e profissionalizar para criar essa união, para criar esse vínculo, para a gente superar todas as diversidades que podem ocorrer. É claro que o mundo perfeito, né, Dani, não vai existir. Com certeza. A harmonia 100% entre todo mundo é algo utópico. Mas aquela coisa, o que o Renato fala, e também concordo e compreendo, é o seguinte, que sair da boca a boca, ir para algo mais papel, mais assinado. Sim, exatamente. Eu acho que essa coisa do sindicato vai demorar muito a ser criado, porque envolve uma série de fatores e muita gente grande vai ter que parar e sentar lado a lado e ver o que realmente interessa para ele. Porque quem, na maioria dos casos, né, os mais fortes prevalecem, né? Certeza. Então aquela coisa, profissionalizar, eu digo, desde valores praticados semelhantes para que todo mundo possa ter a sua oportunidade de venda, os produtos se encaixarem em qualidades A, B e C, nem tudo é A. Ah, porque eu falo, não é denegrir o produto, conversei com o LD também antes, não é pegar o produto e falar, ah não, esse produto é ruim. Não,
Não quer dizer esse que produto foi específico para um tipo de... Vamos falar de produtos e marcas aqui. Vamos falar de uma coisa que a gente consome, que as pessoas consomem muito, que é refrigerante. É a mesma coisa que falar que um refrigerante da Dolly tem a mesma qualidade de um refrigerante da Coca-Cola. Não, não vamos colocar questão de saúde, questão de produção, mas questão de gosto final. Com certeza. Pessoas, é um tipo de público, é outro tipo de público. É um outro tipo de público, o preço é diferente, ele é destinado para um público, enfim, não vamos, aqui não cabe a nós dizer se é inferior ou se é superior, mas ele é destinado para um público X e a Coca-Cola para um público Y. E o que eu falo, as marcas, elas, quanto mais elas entenderem o valor do produto e saberem aonde praticar, elas vão alcançar grandes voos. Sim. Porque nem tudo são mil maravilhas. Nem todos os produtos são mil maravilhas. Eu quero dizer que... É igual, vamos colocar um exemplo aqui básico. A própria Amazaya, que substituiu hoje a linha a Miso da Nacla, né? E a Nacla continua sem a linha Miso, né? Praticando aí os seus sabores mais clássicos. Mas é um produto que entra nessa faixa. Igual acontece também, que eu vejo, que acontece com a própria Starbucks, acontece também com a Tangiers. Mas tem algo, a grande maioria não sabe aonde se encontrar. Então ela quer abraçar tudo. Abraça o mundo e não consegue. Não consegue. Na verdade, assim, eu acho que é um mercado muito aquecido, né? Voltando agora um pouquinho, acho que ao invés de copiarem, tem muita coisa nova para trazer para o mercado. Tem muito espaço ainda a ser ganho, né? Basta essa questão de oportunidade. Uma marca respeitando a outra, eu acho que tem público para todo mundo. No caso mesmo da WB, eu não sinto que eu tenho nenhum tipo de concorrente. Na verdade, eu tenho uma linha paralela. Eu não me encaixo nem nesse nem naquele. Eu tô no meio, eu tô indo. Né? Então, assim, com todo respeito, respeito as grandes marcas, respeito aquelas que estão chegando agora no mercado. E eu procurei justamente uma marca da qual iria agradar o público brasileiro, com valor acessível, uma qualidade um pouquinho superior, assim, a preços populares. Então, acho que tem saída, tem muito mercado a ser ganho, e eu acredito muito, acho que muitas pessoas que perdem tempo, às vezes, copiando, fazendo réplicas, enfim. Gente, o mesmo dinheiro que é investido aqui pode ser investido em outro produto que você vai ser o pioneiro e que você vai conseguir aí desbravar, entende? Vai ter um pouquinho de tempo para que o seu produto chegue, mas ele vai chegar. Ele vai chegar trabalhando bem, participando dos eventos, buscando qualidade, ajustando. E preço, basicamente, com certeza. Trabalhando. Só trabalhando. Ele consegue isso. Sim. Tem que ser assim, eu acho que o foco de tudo é uma concorrência leal. O que não pode ter é deslealdade. Assim, concorrência tem em todas as áreas, em todos os ramos, em todo tipo de comércio. Mas assim, a gente vê, vamos usar, montadoras de carro. Meu, tem várias montadoras de carro, tem montadora de luxo, tem carro popular, tem montadora que faz carro popular, luxo. Então, assim, acho que os fabricantes também têm que ver isso. E não é feio? Não é feio. Não é feio você entrar no segmento do B em vez do A? Exatamente. Pode ser brincar no seu tamanho, quando a gente criou a marca da Titã, a gente pensou nisso. Meu, é o seguinte, vamos trabalhar com um tipo de público. Vamos trabalhar com um tipo de público para agradar esse tipo de público. Vamos tentar fazer uma coisa diferenciada para ele se sentir diferenciado. Sim, exatamente. Não adianta você criar um roche. Ah, vou fazer um roche que só meu roche vai vender e nenhum outro roche vai vender. Mas não tem isso. O mercado tá indo para todos os públicos, todos os bolsos. E o que eu prezo é isso, é a concorrência leal. Não adianta você querer ser desleal, um querer passar por cima do outro, porque hoje tem muito disso. Então, quando tem concorrência leal, dá pra todo mundo trabalhar, todo mundo na ter verdade. Seu espaço, porque espaço tem pra todo mundo. Agora o que não adianta é o que você falou, uma marca só queria abraçar o mundo e... Falar que tudo é top. Verdade, o que eu sinto, assim, é que algumas marcas, os importadores mesmo, eles caem no pecado, eu não sei se não conseguem segurar, mas assim, de abrir. E quando abre, trata-se de valores bem diferenciados que são praticados no mercado. Então você não consegue ter esse preço justo, nem para o cliente final e nem para o lojista. Então, acaba caindo assim, fulano paga Y, ciclano paga X. Então, é óbvio que um não vai conseguir aí se destacar na frente daquele que conseguiu uma negociação um pouquinho melhor. Sim. Eu acho que isso acaba implicando muito. Quem perde? O lojista. Quem perde? O todo próprio mundo. Importador, porque ele acaba leiloando a própria mercadoria. Queimando, né? Produto, né? Exatamente. Como ele também acaba perdendo o consumidor final, que chega outra marca e aí ela consegue
pegar ali o que deu certo em uma, certo na outra, juntar e entrar, e aí ela ganha. Sim, com certeza. Né? Então, são poucos os produtos assim que a gente pode falar, não, esse produto, todas as lojas é o mesmo preço. Por quê? Porque hoje em dia é fácil, a pessoa quer entrar no mercado, ah, eu tenho tantos de dinheiro no banco, vou investir no mercado de narguilé, vou comprar tanto, e com o preço que eu vou conseguir pagar, eu consigo vender a tanto. Então, acho que assim, são poucas as marcas que, independente de quantidade, começa, é algo que já começa da própria fábrica. É, eu também acredito. Eu acho que já começa da própria fábrica, aí depois vem distribuidores, aí depois vem revendedores, lojista, até chegar no público final. Tem uma escala, e hoje essa escala não está sendo respeitada. É, o que eu digo é, com a... É uma questão de tempo, não, eu não quero dizer... É, não é para hoje. Que, né? Que as intenções são ruins para o mercado, né? De quem produz, de quem vende. É que é uma questão de tempo, porque o mercado ele precisa de um tempo para se profissionalizar, para as pessoas entenderem como é a dinâmica, como que é o, todo o funcionamento. Quais são os processos, né? Quais devem ser respeitados primeiros, enfim. Então eu digo que é uma questão de tempo. O próprio Estados Unidos, né? As marcas elas são estabelecidas com valores, às vezes, bem diferentes uma das outras. E isso já é uma segmentação bacana. Sim. Porque já mostra que é para um público que tem mais acesso, né? mais condições financeiras ou não. Então, é uma questão, não é que falar que os americanos são melhores, mas é porque lá o mercado já acontece há muitos Sim. anos, né? O Brasil ainda está começando. É recente. Então, eu digo, o que eu quero dizer é que é uma questão de tempo. Mas é que se chegar num tempo e não acontecer, aí é plausível a discussão entre os interesses de todos, todos que estão envolvidos no mercado. Mas eu digo, é uma questão de tempo para profissionalizar, para as marcas entenderem que cada podem entrar em segmentos Sim. diferenciados sem perder o seu nome. Muito pelo contrário, ganhar o mercado ali num segmento que até então não tinha uma... Ninguém queria participar. Exatamente. Então é uma questão de tempo mesmo. Aproveitar a brecha e entra. Exatamente. Aproveitar a brecha, entrar e fazer um negócio bacana, voltado para o público. É óbvio que, em alguns casos, ela vai atender uma porcentagem mais pequena de outros públicos. Porque, é óbvio, não é porque você produz um carro de 40 mil reais que o cara de 100 não pode vir a comprar o de 40. Sim. Se talvez para ele, naquele momento, for mais... Ele tem o rodízio, for mais né? interessante, né? Exatamente. Exatamente. Se ele tiver o rodízio, ou até mesmo se ele falar, ah, eu quero um carro realmente que, só, que ande muito e tenha pouco conforto. Então, acho que dá para segmentar os produtos sem perder o nome. Muito pelo contrário, vai valorizar por atender uma demanda que as pessoas falaram, graças a Deus, apareceu alguém para me atender. Para atender Verdade. O que eu quero. Então aí implica na questão do direcionamento das marcas. Sim. Delas trabalharem o seu marketing pensando no público segmentado. Pode, ser, não, pode pensar no top. Se o produto Sim. realmente Sim. atender as expectativas no nível. Às vezes você planeja para um tipo de público, mas outro tipo de público pode agradar o outro público. Isso e você pode avançar. E aí você pode, por exemplo, melhorar o que você já tem hoje, mantém o público que você designou produto, e fazer um outro produto. Trazendo um outro produto. Então tem N formas de melhorar isso, entendeu? Então eu falo, as marcas em geral, eu não estou atacando nem defendendo nenhuma, eu tô dando uma opinião, passando uma opinião e uma dica. Que quanto mais elas se identificarem no mercado como X, Y, Z, melhor para elas. Porque, aquilo que a gente falou, porque ela vai fidelizar, porque as marcas hoje elas fidelizam muito, né? Mas com pouca técnica e com muita coisa informal. Uhum. Então se pegar aquela coisa técnica, dar uma estudada, falar assim, ó, vamos colocar essa marca nesse nicho, Sim. você vai fidelizar o cliente de tal forma. Não fique preocupado em que, ah, tudo bem, o meu custa 12 e o do cara custa 7. Não, você vou na perder. Sua Não, linha. Muito pelo contrário, cada um ali, né? Exatamente. É como se fosse cada jogador tem sua função ali. Então cada time é um time. É porque o boom mesmo no narguilé veio de um ano pra cá, né? Eu, pelo menos. Um ano no máximo. Tipo, meu, eu vejo que eu vendia antes, eu não tinha loja, vendia pra umas lojinhas, eu importava, vendia pra um amigo ou outro. Meu, hoje eu vendo na minha loja muito mais do que eu vendia atendendo lojas. Então, quer dizer, tem um público, a gente tem que. Sim, muita gente tem que parar, sentar, focar. Porque hoje tem muita gente sem foco. Tá tirando para todo lado, ah, tem aquilo, vamos fabricar isso, ah, aquilo que tá dando certo hoje, vamos fabricar então aquilo. Na verdade, eu acho tá que... Tá muito desvirtuado ainda. É, na verdade, eu acho que como o ramo, ele é muito aquecido, as pessoas olham e enxergam como oportunidades. Sim. Então, na verdade, todo mundo gosta de dinheiro, né? As contas a gente paga com dinheiro e não com sorriso. É, então, na verdade, quando você consegue uma boa negociação, eu volto
e repito, eu acredito que seja problema dos importadores ou das marcas, porque quando você não tem essa organização lá em cima, você acaba bagunçando todo o mercado lá embaixo. Às vezes as pessoas sentem-se competindo, na verdade não é a intenção, mas é que acabou mesmo se tornando uma bagunça, um próprio leilão. Por exemplo, vamos comprar um tênis. Eu pago 50, você paga 20, fica difícil para você, para mim te alcançar, para alcançar o seu público, né? Então, eu acredito que essa organização ela tem que vir de cima, né? E vai chegar, vai refletir para o lojista, porque ele vai vender, né? Você vai conseguir atender a sua região muito bem. Ele já não vai mais se deslocar para ir no atacadista, sei lá onde o cara se concentra num grande centro. Não, ele vai se sentir sendo bem atendido e com valor justo na sua própria região. Eu acho que hoje as marcas não dão essa condição para o lojista. Então, você trabalha com preço, eu não sou lojista, mas estou me colocando no lugar. Trabalho com outro, Suede trabalha com outro. Assim, quem compra mais, ganha mais. Ganha mais desconto, ganha mais espaço. Tem algumas coisas que... alguns privilégios. E eu acredito que isso acaba estragando o ramo. Eu acredito. A gente, de uma certa forma, a Blue Bee não participa disso. Ela tem um preço padronizado. Mas eu vejo que outras marcas acontecem. E as pessoas se aproveitam mesmo, assim, né? Sim, eu acho que as marcas, assim, por exemplo, a Blue Bee, tem que focar, meu... A gente está no mercado, vamos apoiar, vocês é fabricante, representa uma marca, vamos apoiar quem? Vamos apoiar primeiramente os lojistas, porque hoje em dia é muito fácil uma pessoa que está de aventureiro no ramo, tem um dinheiro qualquer, vou pegar, vou entrar, porque, meu, eu, por exemplo, eu tenho CNPJ, quantas lojas, amigo meu, tem CNPJ, os caras trabalham a sério? Aí vem um cliente na loja e fala, pô, quanto tá esse produto? Fala, tá X. Mas eu vejo no Fumeirinhos por tanto, vejo na internet por tanto, mas não sabe que o cara não paga aluguel, não tem o CNPJ. Mas o cara que distribui, ele não quer saber se eu tô pagando meu aluguel, se eu tô pagando meu CNPJ, ele quer vender. Então, acho que lá em cima já não começa a valorizar quem realmente tá no mercado pensando sério. Eu acho que, na verdade, o de cima é o que tem que ter a conscientização. Muitos, eu sei que muitos distribuidores mesmo só vendem para quem tem CNPJ, tá ali mesmo, não, tô focado, quero que o mercado cresça. Eu não acho contra, assim, a pessoa não ter, não vende para fulano. Não, tem que vender, mas o cara quer entrar no mercado... Então vai, faz as coisas direito. O cara entra no mercado do jeito certo. Exatamente. Sim. Eu mesmo fui um cara que, meu, sempre portei, vendi, nunca emiti nota, nunca tive CNPJ, meu, sabia do meu custo. Hoje eu tenho um custo maior, porque eu tenho meu CNPJ. Sim. Então eu apoio. A gente tem até um grupo no WhatsApp de lojistas, atacadistas. A gente tava numa discussão dessa. Começa o problema tudo lá em cima. Porque é fácil o cara chegar, tenho 10 mil, vou comprar 10 mil de Blue Bee e vou vender mais barato que todas as lojas. Pô, vai quebrar as lojas, porque a gente tem um custo maior. Isso é legal, justamente voltando, não consegue. Eu tenho um preço padrão, ninguém consegue fazer isso. Quem tem o melhor preço sou eu no mercado. E, na verdade, eu acabo respeitando também. Você é um parceiro nosso, você sabe disso. Claro. O Alan também agora, o Alan Hideck também entrou. Israel, que está lá em Diadema também. São os nossos... Tem vários aí que são atacadistas. E, assim, a gente não passa por cima. Mas justamente porque há essa organização. Por exemplo, o meu Paraguai não é aberto. Ele é fechado. Porque o que dá essa bagunça? São justamente os fretes, são justamente a forma de locomoção. Quem consegue menos, pagar menos, no final das contas ganha mais e consegue entrar com um preço mais competitivo. Então, enfim, eu acho que quando o de cima organiza, os lojistas só ganham. Eu não vejo que ninguém está incomodado vendendo Blue Bee. Está todo mundo feliz, porque o preço é X. E todo mundo paga X e vende por Y. E está todo mundo super sorridente. Agora, em outras marcas, infelizmente, a gente vê e acaba participando também de toda essa bagunça que ocorre, entende? Exatamente. Eu pago tanto, o outro paga não sei quanto, aí chegam lá e falam, tá aqui. Aí fica a critério de quem quer adquirir, de quem não quer, mas essa organização não vai piorar, ela vai melhorar, porque eu acho que cada um vai entrar no ramo certinho, né? Exatamente. Vale a pena pensar. Vários distribuidores, por exemplo, lá na Suede, no Zé, no Tibob, os caras não, só vende para quem é lojista e pronto. Adianta o cara que é aventureiro, que tá no mercado pra vou comprar para vender mais que loja. Não, o cara não consegue. Por quê? Porque o cara sabe que lá não vai ter acesso. Eles não, a porta é fechada. Não, você é lojista? Sou. Você tem lá? Tem. Então tá aqui o produto, tem acesso, compra, revende. Então fica algo que, meu,
produto que tem organização, você vê que é tudo padronizado. Sim. Todo mundo paga o mesmo preço e pronto. Um Amazon, por exemplo, você não vê a diferença de um Amazon em uma loja X para uma loja Y. Sim. Não tem, porque eles vendem para quem é lojista. E é uma marca agora, muito já, bem conceituada no mercado. Já é alguma coisa que já está bem bagunçado mesmo. Sim. Sim. Porque, meu, quem tem poder para comprar uma tonelada de essência vai pagar tanto. Quem exatamente. Tem, e quem tem para comprar um pouquinho, mas não tem custo nenhum, já consegue ficar mais complicado. Então, isso é complicado. Mas acho assim, quando todo mundo, o pessoal lá de cima, começa a ver, não, vamos parar com isso. Sim, eu acho extremamente mercado, importante. Porque não adianta o cara também só vender, porque querendo ou não, loja que sustenta o mercado também. Não adianta distribuir, vamos vender, claro. Vamos liberar para qualquer um. Se os lojistas quebrar, o cara não vai viver com aquele... Aquela pessoa que é aventureiro que tá ali no meio só para tirar um trocado para pagar o próprio fogo. Não vai na verdade, mesmo. Eu não vejo nem trocados. Eu vejo, na verdade, rios de dinheiro movimentando esse mercado. Tem. Então, assim, justamente por isso, eu acho que a organização, ela vem para ajudar. No caso da Amazon, no caso de outras marcas, que sim. Existe aí uma padronização, não existe essa guerra, não existe essa briga. E ninguém se sente lesado. Não, se é 100, é 100. Se é 10, é 10, e vamos embora, e o cliente final fica feliz, o lojista se sente respeitado, né? E o fornecedor, acho que ele só tem a ganhar, ele acaba fidelizando. Porque pro cliente final também é interessante, meu, se eu posso comprar ali na lojinha da minha vila, exatamente. Pra quem foi lá no centro comprar, exatamente. Não. Se todo mundo vende padronizado, pô, tem público pra todo mundo. É verdade. Tem público pra mim, tem público pro Israel que tá lá em Diadema, sim, tem pra quem tá lá em isso Mugim, é verdade. Tem pra quem tá... Tem público com pra certeza. Todo mundo. Isso é fato que tem. Fazendo um resuminho aí de cada um. Renatão, como você vê 2015 em relação ao Arguile? Bom, principalmente com a entrada dessa lei, é um ano de muito planejamento e assim, muitos ajustes, né? Pra não no ano de 2015, mas como a gente tá falando, pra frente, pra gente conseguir organizar, para a gente conseguir ter essa questão de profissionalização do mercado e, assim, entrar com os produtos novos, entrar com inovações, melhorar produtos que já hoje já estão no mercado, ajustar defeitos, ajustar problemas, para alcançar o consumidor e agradar todo mundo. Assim, você não consegue agradar todos, mas que sim que você consiga... você consiga tanto padronizar quanto você consiga fidelizar a maior parte das pessoas possíveis, né? Então acho que em 2015 é um ano de bastante planejamento, bastante assim, para oportunidades que você tem que tanto agarrar quanto você também saber o momento certo que você tem que fazer, o que você não tem que fazer. Exatamente. E você, Dani, agora, né, há pouco tempo, né, mas ano vai passando, a experiência vai cada vez, vai ficando cada vez maior. Como você vê o cenário 2015? Bom, na verdade, a expectativa é ampla, né? Grande também. Nós já estamos nos preparando aí para 2015. Vamos chegar com novidade também no mercado. A Bluebee vai chegar com mais 25 sabores novos. Alguns, assim, não existem em outras marcas. Como eu disse, para mim, eu montei um caminho diferente, paralelo. Eu não sinto concorrendo com nenhuma delas, né? Então, assim, embalagem nova, novos sabores. Tentando atender mesmo o padrão aí dos clientes, que a gente tira esses feedbacks de quem? Dos lojistas. Olha, tal essência legal, pegou... Tem sabores que faltam no mercado, não tem em outras marcas. A embalagem assim vai chamar bem a atenção, o cliente vai gostar. Os eventos onde a gente faz aí a parte da degustação open, nossa, isso reflete para nós assim de uma tal forma, você sabe muito bem e fica muito consciente de qual é o gosto, né, assim, do seu público, né, daquilo que eles querem, aquilo que eles precisam. Olha, precisa mais isso, menos aquilo, tá no ponto. Então, isso assim deu para nós uma grande visão do mercado. E 2015 a gente espera aí estar arrebentando nas vendas e sucesso. Show de bola. LD, você já fuma bastante tempo, já são quantos anos aí? Ah, eu já fumo assim. Sim, que antigamente não era o que é hoje, né? Hoje em dia... Ah, mas pode ir, mas conta, mas conta. Né? Mas assim, eu espero assim, a expansão mesmo. A expansão do mercado em geral. Não só o mercado, mas também falando, voltando como cultura. Porque o narguilé ainda, querendo ou não, ainda é muito mal visto. Muita gente... Ah, muitos clientes vão na loja e falam, pô, posso fumar aqui porque minha mãe e meu pai não gostam que eu fume em casa.
porque acha que é droga, e não é assim. Ah, um narguile, fumar uma hora de narguile é a mesma coisa que fumar sem cigarro. Eu não conheço ninguém que fumou sem cigarro em uma hora e tá vivo. E conheço milhares de pessoas que fumam 5 horas seguidas e tá aí vivão, cheio de saúde. Então acho assim, a expansão mesmo da cultura em geral, do mercado e organização. Também os eventos também tá aí para ajudar, apresentar marcas, produtos para todo mundo aí. Com certeza. Acho que isso aí vai ser bacana. Muito bem, meus amigos. Daqui a pouquinho vamos chegando ao final do nosso ArguileCast. Né? Eu vou deixar umas considerações finais para os nossos amigos. Porém, agora, vou dar uma olhada aqui no facebook.com/ArguileCast, o seu canal de comunicação com a gente. Quem manda mensagens aqui, Devalci Andrade, diretamente do Guarulho, na Argues. Fala, Devalci, obrigado. Saca, agora manda um salvão aí para Hookah House Friends, que fumam com Devalci. Então, um abraço para Hookah House Friends aí, que nos acompanha em mais uma segunda-feira aqui no ArguileCast. O Bruno Gibe, né, tá ligadinho junto com a gente aí. Ele fala: nunca fiz uma sessão em um estádio, mas está entre os sonhos que quero realizar antes de morrer. Ele quer. É legal. Não, sim. Não, por que morrer não? É que me chama a atenção. Não, por que não, né? Estar ali entre os amigos, sim, jogo. Não incomodando ninguém? Não, não vai atrapalhar ninguém? Então, vai na boa. Então, quem sabe? E se fizer, né, Bruno? Manda uma foto aqui pra nós, pra que a gente possa conferir esse momento único aí. A Mila e Pablo, o casal 10, junto com a gente. Obrigado aí, querida Mila e meu grande querido Pablo, em mais uma segunda-feira junto com a gente. Gilmar Senra e também pra namorada dele, a Larissa, que nos acompanham aqui no ArguileCast. Um salve também pra outro casal que está junto com a gente. Ele faz um tempão que não assistia vocês e o programa tá muito bom. Obrigado aí, Gilmar. Obrigado também a Larissa, que nos acompanha em mais uma semana. Gustavo Savordelli e toda a galera de Indaiatuba. Show de bola. Valeu, Guga. Obrigado. Hideki Mai e todo o grupo lá do Bonde do Ruka, pro Lucas Dom e toda a galera que nos acompanha, muitíssimo obrigado, showzíssimo de bola. Vinícius Gregorassi, Greg, estaremos aí no final de semana no evento de encerramento da Gil. Eric Nunes de Paula, Lucão Polis, o João Vitor, falou: saca, sou seu fã, ótimo programa, parabéns, mano. Obrigado você, João, eu que sou seu fã, por destinar seu tempo para assistir a gente. Carlos Roberto Martins, manda um salve pro Blade Tatuapé em peso aqui no ArguileCast. Alan Zago, já falei, muitas mensagens. Tem mais também aí no smartphone. Vou conferir aqui, porque senão eu esqueço alguém. O pessoal fica bravo, né? E depois querem matar um japonês. O bom que podem confundir com outro, né? E sem querer, acertando um parecido. Grande Felipe Toshiro e toda a galera do Empório do Arguile. O nosso querido Rafael Faria e a Ceci. Gabriel Volpa acompanhando a gente. Luiz Augusto Ressolen, fala Luiz, obrigado por nos acompanhar, um grande salve para você. João Campos, e Joãozito, um grande salve para você, obrigado meu companheiro. Precisamos marcar aí uma sessão para trocar umas ideias. Michel Tsuro, diretamente de Ibiporã, Paraná, valeu, tamo junto. E sensacional, Paraná, estaremos aí no final de ano. Gabriel Galdino, né? Gabriel Galdino, blog do Tio Bob, juntamente com seu irmão Alexandre Correia, lá da Cádivo Arguiles. Um grande abraço pro Gaba. O Renan Passilho, né? Que da Zé Fumaça Ruca, ele agradeceu aí por falar, né? Não pode deixar de falar de alguém que quer fazer melhorar aí a cultura. Exato. Divulgar todos os eventos. Então, um grande abraço aí pra Zé Fumaça Ruca, junto com a gente. Quem mais? O Bruno Rocama, da Oficial Ruka Time, lembrando que durante a semana o ArguileCast, juntamente com a parceria com o Oficial Ruka Time, vai sortear um porta-roche da Oficial Ruka Time. É bem legal, feito de madeira, bonitinho, grafado ali com o Oficial Ruka Time. Então a gente vai sortear durante a semana e o anúncio vai ser na próxima segunda-feira. Então siga lá no Instagram, @oficialrukatime. Pamela Borges, Tiagão Massini, Bruno Massini, família sensacional, um beijo para vocês. Hamilton Itaia e Rodrigão, os irmãos Itaia, Rodrigão que não chama, é japonês e não gosta de chamar de outro japonês para fumar, cara. Esse aí só gosta do,
de não brasileiros. Que mais? O Gil confirmou, né? Aliás, a Silva confirmou a presença de senhor Nassib no final de semana lá em Foz do Iguaçu. Pessoal da Star Wars, Luiz Pompeu de Camargo, Mohamed Biotaj, o nosso querido Dorfeira. Muito bem. Breno Pireneus, né? Que, Breno, se tiver de zoação, você vai bem, rapaz. Breno Pireneus, junto com a Ana e também com a Amanda. Valeu, Mandinha. Obrigado. Um beijo pra você. Obrigado por nos acompanharem. Eles que estão lá em... Caramba, esqueci o estado agora. Mas, enfim, vocês vão lembrar depois e vão me falar. E o Andreas Fest, que vai estar também e que fica mandando altas mensagens aqui no meu WhatsApp. WhatsApp. Zap, zap, né? Amigos, considerações finais. Obrigado, LD, pela presença. Obrigado por não bater em mim. Em todos, né? A gente se vê no final de semana. Valeu, obrigado pela presença. Pessoa sensacional. Corintiana. Corintiano. Corintiano. Corintiano ganha notas maiores. Ganha uma nota 10. Blade, obrigado pela sua presença. Um salve para toda a Ruca Soares. Pretendo, né, em breve estar lá para a gente curtir uma sessão. Tá feito. Espero que tenha gostado. Não, imagina, eu que agradeço aí novamente a presença, aí foi um prazer enorme aí passar essa noite descontraída aí com todos vocês. Mandar também um abraço aí pro pessoal aí que eu não posso esquecer, os Pirulita aí, Gustavo, Henrique. Um abraço também pro Léo Serrano lá, o nosso DJ aí. Até mandou uma foto, um vídeo aí nesse dia lá na balada, lá no outro país aí, o pessoal fumando aí no meio da balada, o DJ tocando, achei bacana. Gostaria muito de ver isso no Brasil. Quem sabe um sonho não muito distante, né? Um abraço para todo mundo aí que acompanha a gente também, pessoal, nossos amigos, clientes em geral, os outros lojistas também, colegas de trabalho. O mercado tá aí para todo mundo. E é isso aí, grande prazer novamente, Sakamoto aí na sua presença. Cara, gente boa demais. Tamo junto. Mr. Renato Evandro, finalmente, né, pôde vir. Espero mais oportunidades para todos vocês. Com certeza. Obrigado, hein, cara. Não, primeiramente eu queria agradecer essa oportunidade. Agora a gente está mais sossegado aí para comparecer mais vezes no programa. Agradecer o pessoal aqui, que foi um bate-papo legal essa noite. Mandar um abraço aí para os amigos meus, para o Guilherme, José, o Matheus e Rafael. Pro pessoal da loja, né? As meninas lá, a Regiane. Cara, eu só fazendo adendo, desculpa atrapalhar, mas tem muitas meninas na Suede, né? Muitas, cara. Muitas. Só numa das nossas lojas, todas, é tudo menina. A loja da Mazei. É tudo menina, cara. É gerente, é vendedora, tudo menina. Se alguém for querer discutir com a gerente lá, rapaz, vai ter que enfrentar um batalhão de mulher, né? Não. É difícil, hein, Blade? Bate mais que o Blade, rapaz. Mas então, um beijo das meninas. Beijo das meninas no Vagnão, o Vini, a Denise. Mandar um abraço pro Zé também, que tá junto com a gente. Pro Redê, que também é grande amigo aí junto nos eventos. O Stefan. Pro Zóio também, que é amigaço. O Rafa e a C, que incomparáveis. E manda abraço pra todo mundo que tá assistindo a gente, todo mundo que curtiu esse bate-papo aí à noite com a gente. Valeu, Renatão, obrigado. Obrigadão, cara. Dani! Eu que agradeço, obrigado, Saca. Viu? Espero que tenha gostado. Adorei, obrigada. Obrigada pelo convite. Também adorei passar a noite aqui com vocês, né? O Lelê já faz parte. Eu olho pra ele e quando você fala Lelê, não encaixa. Lelê, não dá. E o cara você não consegue mais associar. Não dá pra associar, não dá pra relacionar. Lógico que dá, é uma questão de adaptação. Super fofo, né? Só volta a falar, super, né? Super fofo. Eu agradeço. Obrigado. Aí o convite, o espaço. Agradeço aí também a companhia de vocês. E até o final de semana aí no evento. Um beijo também pro casal de amigos, que é a Pamela, e pro Thiago, que tá aí aguardando, também tá no meu zap zap. E aí, não deixei de mandar. Beijo pra vocês. Valeu, então. Obrigado. Ó, os últimos abraços, né, especiais. Real Ruca Brasil, um grande beijo, um grande abraço para todos os meus amigos lá desse grupo sensacional, desta página, deste canal de informação que é o Real Ruca Brasil. Então, um beijo e um abraço para todo mundo. Vocês sabem que é para todo mundo mesmo, porque uma galera, gente finíssima. Um outro abraço muito, mas muito especial, aliás, reiterando aqui,
que Breno Pireneus é de Dourados, em Mato Grosso do Sul, para que não esqueça desta informação. E o último abraço fica para o pessoal do Ruka Lounge Araras. Na semana que vem nós vamos ter dois representantes aqui que vão trocar uma ideia com a gente, que é o Rafrix e também Michael ou Michael Douglas. Eu gosto de chamar de Michael Douglas, que é o nome do ator, né? Top. Então, Ruka Lounge Araras, um grande abraço para vocês. Semana que vem os representantes aqui para trocar uma ideia com a gente. E este foi o Arguilicast de número 37. Recebemos Leandro Soares LD da Ruka Soares, né? Também se conhecido como Blade. O Renatão Evandro da Suede Tabacaria. E também a Dani Grocha, também, né? Da Blue Bee Brasil. E também o Sadek, também, né? Que é o capitão aí da Blue Bee, que comanda muitíssimo bem. Uma pessoa muito, mas muito gente boa. Obrigado, viu, Sadek, também. Então é isso, semana que vem a gente volta com mais um programa, com mais edição do Arguilicast. Você não deixe de conferir os nossos posts na nossa página www.facebook.com/arguilicast. Vai ter o programa gravado para que todo mundo possa assistir, vai ter também o sorteio aí da Oficial Ruka Time e também os nossos posts diários para falar aí dos nossos patrocinadores com seus produtos sensacionais. Na próxima semana a gente fala um pouco do que rolou lá no evento de encerramento, de marcas, das ideias que a gente trocou. Podemos falar também a respeito das expectativas de 2015. Lembrando que hoje nós estivemos aqui lado a lado, juntinho com Queen of Sex da Starbucks. Um grande abraço para toda a equipe Starbucks. Até semana que vem, um beijo, um abraço do Saka. Fiquem ligadinhos no facebook.com/arguilicast. E até semana que vem. Fui!